Você já se perguntou qual é o seu motivo? O que te inspira? O que te move? O que faz seu olho brilhar e querer sempre mais? Mas qual é o seu sonho? Nós do Grupo Rinodê somos movidos por transformar vidas. Somos apaixonados por mudanças reais e temos a luz e o brilho do sol. Sol que nos inspira e nos recarrega as energias todos os dias. E esse mesmo sol nascente inspirou em 1988 o casal Adelaide e Francisco Rodrigues a mudar a vida da sua família e a de milhares de pessoas pelo Brasil e o mundo. Com uma sacola e uma prancheta nas mãos, eles acreditaram que era possível realizar seus sonhos. E assim, construíram uma equipe de vendas motivada em concretizar sonhos. Um sonho que passou por gerações e transformou pessoas comuns em pessoas apaixonadas. Assim surgiu o Grupo Rinodê, uma empresa que há mais de 30 anos tem como missão oferecer às pessoas a oportunidade para mudarem de vida. Com capacidade para a produção de mais de 8 milhões de produtos por mês, nossa fábrica, com 12 mil metros quadrados, é referência e foi projetada para atender os mais altos padrões de qualidade. E é em Barueri que a nossa sede corporativa está localizada. Uma estrutura ampla e moderna. Nosso centro logístico conta com a mais alta tecnologia do mercado para que seus produtos cheguem com agilidade e em perfeito estado. São mais de 450 Rinodê Centers, espalhados por todo o Brasil. E já expandimos nossas fronteiras. Hoje já estamos em 5 países: Colômbia, Peru, Equador, Bolívia e México. E vem muito mais por aí. Assim, todos os dias damos novos passos, abrimos caminhos e evoluímos, tratando o futuro como um assunto do presente. O Grupo Rinodê está em constante crescimento e hoje é a maior empresa de vendas diretas e multinível do Brasil. Você é apaixonado por sua família. Nós somos apaixonados por dar uma real oportunidade. Você é apaixonado por liberdade? Nós somos apaixonados por empoderar. Você é apaixonado por surpreender? Nós por inovar e criar. Você é apaixonado pelo mundo? Nós somos apaixonados por conquistas. Você é apaixonado por fazer o bem? Nós por ajudar pessoas. Você é apaixonado por evolução? Nós somos apaixonados por construir o futuro. Você é apaixonado por conquistas? Nós por acreditar nos seus sonhos. Se você fizer sua parte, nós estaremos aqui no mínimo para sempre. Somos uma empresa de gestão sólida que se dedica em cuidar das pessoas. Somos incomparáveis. Nossa maior paixão é a alma Rinodê, pois essa alma nunca será copiada. Somos o Grupo Rinodê, apaixonados por mudanças reais. Arena Grand Hall. Vem aí a maior arena com cadeiras da América Latina. Localizada na região metropolitana de Belo Horizonte,
um espaço com 200 mil metros quadrados, 20 mil metros quadrados de área construída, 4 espaços multiuso independentes, arena com 6.300 pessoas confortavelmente assentadas, 8 camarotes, 1 heliponto. Amplo estacionamento para 1.500 carros. Venha conhecer o mais novo empreendimento da América Latina. Acesse arenagranhall.com.br ou acesse pelo Instagram, @... soltar a minha voz, por favor entenda, e palavra por palavra, eis aqui uma pessoa se entregando, coração na boca, peito aberto, vou sangrando. São as lutas dessa nossa vida que eu estou cantando. Quando eu abri minha garganta, essa força tanta, tanta, tudo que você ouvir esteja certa, pode crer que eu estarei vivendo. Veja o brilho dos meus olhos e o tremor das minhas mãos, e o meu corpo tão suado, transbordando toda a raça e emoção. E se eu chorar e o sol molhar o meu sorriso, não se espante, cante, que o teu canto é minha força pra cantar. Ah, quando eu soltar a minha voz, por favor entenda, é apenas o meu jeito de dizer, é apenas o meu jeito de dizer o que é todos bem-vindos. Começou a nossa live. Arena Granhão e Paulinho Oliveira. Vamos! Aê, pagodinho gostou! Domingo, quero te encontrar, que delícia, e desabafar todo meu sofrer. Vamos ver! Estar ao teu lado, esquecer de tudo, tudo que o amor tá lindo. Até hoje nos fez sofrer, esquecer as brigas e deixou ferida, e que até hoje não cicatrizou. Se imaginou, faz parte da vida, abre o coração, tudo tem sentido e tem razão. Quando teu rosto no meu chega mais perto de mim, faça de conta que eu sou seu namorado. Amar você é bom demais, é tudo que eu posso querer. Se tudo você tem melhor, pior é te perder. Chega mais perto de mim, tá lindo. Faça de conta que eu sou seu namorado, namorado. Amar você é bom demais, é tudo que eu posso querer. Se tudo você tem melhor, pior é te perder. Vem, domingo, quero te encontrar e desabafar todo meu sofrer. Estar ao teu lado, esquecer de tudo, tudo que o amor até hoje nos fez sofrer, sofrer. Esquecer as brigas e deixou ferida,
e que até hoje não cicatrizou. Se amar de novo faz parte da vida. Abra o coração, tudo tem sentido e tem razão. Cola teu rosto no meu, chega mais perto de mim. Faça de conta que eu sou seu namorado. Amar você é bom demais, é tudo que eu posso querer. Se tudo você tem melhor, pior é te perder. Cola teu rosto no meu, chega mais perto de mim. Faça de conta que eu sou seu namorado. Amar você é bom demais, é tudo que eu posso querer. Se tudo você tem melhor, pior é te perder. Coisa linda, muito prazer. Você vai ser minha, esse corpo me pertence, eu vou pegar você. Ei, sambando, dançando, vem. Oh, clima! Coisa linda, muito prazer. Ei, hoje você vai ser minha, esse corpo me pertence, eu vou pegar você. Eu cheguei chegando, tô cheio de rima, lindo. Na boca do povo, em qualquer esquina. Não faz isso não, neguinha, que eu me perco todo. O meu paneiro quebra, meu cavaco chora e eu fico louco. Louco pra te ver mexer e descer até o chão. Abra a roda pra geral e bate na palma da mão. Já toca no samba aí, agora é a minha vez. Com suduco e catamburim é pique, eu vou pegar você. Eu sou o samba, tenho certeza que você vai se amarrar. Sou o samba, tenho certeza que você vai se entregar. Eu sou o samba, tenho certeza que você vai se amarrar. Eu sou o samba, tenho certeza que você vai se entregar pra mim. Ei, para o balanço legal. Ei, coisa linda, muito prazer. Ei, hoje você vai ser minha. Esse corpo me pertence, ao pagodinho. Coisa linda, hey, muito prazer, hey, hoje você vai ser minha. Esse corpo me pertence, eu vou pegar você. Eu cheguei chegando, tô cheio de rima. Na boca do povo, em qualquer esquina. Não faz isso não, neguinha, que eu me perco todo. O meu pandeiro quebra, meu cavaco chora e eu fico louco. Louco pra te ver mexer e descer até o chão. Abre a roda pra geral e bate na palma. Já tocaram samba, yeah. Agora é a minha vez. Com suduco e catamburim, repique, eu vou pegar você. Eu sou o samba, tenho certeza que você vai se amarrar. Eu sou o samba, tenho certeza que você é o balanceiro. Eu sou o samba, tenho certeza que você vai se amarrar. Eu sou o samba, tenho certeza que você vai se entregar. Eu sou o samba. Tenho certeza que você vai se amarrar. Eu sou o samba. Eu sou o samba. Tenho certeza que você vai se amarrar. Eu sou o samba. Tenho certeza que você vai se entregar. Hey! Eu sou o samba. Samba. Olha o balanço, negão. Samba, yeah.
parece a corda e a caçamba. O Brasil samba, eu e ela, eu e ela. Olha o swing! Um amor assim desse jeito, cheio de satisfaz, enche de prazer, faz enlouquecer. Olha o swing, legal! Meu povo, que prazer estar aqui nessa Arena Grand Hall, essa arena maravilhosa, podendo mostrar para o Brasil e para o mundo essa nossa live espetacular que só está começando, tá, meu povo? Sejam todos bem-vindos. Eu queria apresentar aqui esse cara que é uma história, né? Né, Jota? Esse cara é história no meio do samba, do pagode. Eu vou apresentar para vocês esse cara aqui, ó, Newton Ferreira. Chego lá, hein? Chegou, cantor. Chegou, cantor. Boa noite a todos. Boa noite, Paulinho. Boa noite a todo mundo aqui. Gente, olha, maravilha de live, hein? Muito boa maravilha. Obrigado pelo convite, viu, Paulinho? Obrigado a você. Deixa eu convocar a minha parceira de live hoje aqui. Ela que tá toda bonitona. E tua altura? Tudo bem? Pra gente acompanhar essa noite aí. Boa noite, Ludi. Boa noite, pessoal. Gente, que festa linda, Paulinho, que estrutura maravilhosa. Pessoal, não deixe de compartilhar o link da nossa live lá no canal da Arena Grand Hall, no canal do YouTube do Paulinho Oliveira. Compartilha com os amigos que hoje a gente vai de muita música boa. Quem quiser postar uma foto curtindo a nossa live, marcar a Arena Grand Hall, vai estar concorrendo a prêmios incríveis da Rinodê durante toda a live. Viu? Bora, Nilton. Com certeza, viu? Essa é a nossa querida Ludmila Castro, nossa Lud, que também vai estar aqui abrilhantando a nossa live nessa noite aí. Ô, Paulinho, nossa boa noite a você que está em casa aí, você que vai curtir nossa live pelo canal Paulinho Oliveira e a partir de agora também pelo canal Massa Live, nosso canal da Rádio da Massa. Massa Live agora também. Falando nisso, a galera atleticana está feliz, né? É. Foi campeão aí, gol do Jair, 1-0 aí. Que campeão. Isso. Então, abraço à Massa Atleticana, nosso carinho, nosso respeito também. Quero agradecer, Paulinho, a Arena Grand Hall, esse espaço maravilha, maravilhoso, né? Hoje aqui também, somando muito a nossa live. A original, Diamante Azul, a Força Azul, na sua obra, ao Grupo Rinodê, franquia BH Centro, na Rua Curitiba 500, a nossa Rádio da Massa 90.3 também, a Oase Produções, Túlio Oase, nosso abraço, obrigado. Ludi, vamos sambar mais um pouquinho? Tá bora, preparado aí? Paulinho. Cantor, vamos agora, cantar. Tá, cantor. Vamos cantar, bora. Toca fogo, maestro. Thank you.
Olha o swing gostoso, mulher. Hey! Canta, Jota. Vai, Jota. Que swing gostoso, né? Chorar dói, só de pensar que ela só vem, dó, dói, dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. O clima é de partida, vou dar sequência na vida. Mas de bobeira que eu não estou, e você sabe como é que é. Eu vou, mas poderei voltar quando você quiser. Tive razão, posso falar. Não foi legal, não pegou bem. Que vontade de chorar, dói. Nem pensar que ela só vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. O clima é de partida, vou dar sequência na vida. É de bobeira que eu não sou. Você sabe como é que é. Eu vou, só poderei voltar quando você quiser. E demorou, vai ser melhor. Que energia gostoso. Meu Deus do céu. Bora, vamos cantar. Taca fogo, Maé. Se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo. Eu pago tudo que consumo com suor do meu emprego. Confusão eu não arrumo, mas também não peço arrego. E um dia me aprumo, pois tenho fé no meu apego. Eu só posso ter chamego com quem me faz cafuné. Como um vampiro morcego é o homem e a mulher. O meu língua já nato. Eu não estou falando grego, mas tenho amores, amigos, fatos nos lugares onde eu chego. Eu estou descontraído, meu filho. Nem que eu tivesse bebido, nem
sinceramente, na vida a coisa mais feia é gente que vive chorando de barriga cheia. Gente, é gente que vive chorando de barriga cheia. Olha, gente, é gente que vive chorando de barriga cheia. Se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo. Eu pago tudo que consumo com suor do meu pagode. Confusão eu não arrumo, mas também não peço arrego. E um dia eu me aprovo, pois tenho fé no meu apego. Estou descontraído, nem que eu tivesse bebido, nem que eu tivesse fumado pra falar da vida alheia. Mas digo sinceramente, na vida a coisa mais feia é gente que vive chorando de barriga cheia. Olha, gente, é gente que vive chorando de barriga cheia. Olha, gente, é gente que vive chorando de barriga cheia. Olha, gente, é gente que vive chorando, barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga. Vai! Samba legal. Feliz demais de estar aqui nessa arena, feliz em poder mostrar esse trabalho maravilhoso com essa banda. É ou não é, meu parceiro? Brunaço, tudo tranquilo, meu irmão? JP, tudo tranquilo, nego? Tudo certo? Coisa boa, consegui juntar esses dois, hein? Bora! Vamos cantar! Samba o ano inteiro, lá, lá, iá, com preço de tamborim, lá, lá, iá, gastei tudo em fantasia, era só o que eu queria, e ela jurou desfilar pra mim. Minha escola estava tão bonita, lá, só o que eu queria ver, lá, lá, iá, em retalho de cetim. Eu dormi o ano inteiro e ela jurou desfilar pra mim. Bah! Mas chegou o carnaval e ela não desfilou. Eu chorei eu chorei, não persegui, mentia, a cabrocha que eu tanto amei. Chegou meu carnaval. Bora, meu bem, desfilou, eu chorei, na avenida eu chorei, não persegui, mentia, a cabrocha que eu tanto lindo, hein? Não pensei que mentia, a cabrocha que eu tanto amei. Não pensei que mentia, a cabrocha que eu tanto amei. Agora! Que pagode gostoso, hein, velho? São Paulo, terra da garoa. Se você quiser, vou lhe mostrar. Alegre, mais bonita teria. Mas se você quiser, vou lhe mostrar. Se você quiser, vou lhe mostrar. Ô, meu galo do meu coração. Ei, meu amigo Charlie.
chato. Oh, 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 oh. Ei, meu amigo Charlie Brown, Charlie Brown, Charlie Brown. Ei, meu amigo Charlie, que gostoso. Ei, meu amigo Charlie Brown, Charlie Brown. Saiu mesmo, pesado. Parceiro Nilton, é esse recado maravilhoso aí, meu querido? Tá falando com ele. Ah, chega, Nilton. Gostei dessa aí, viu? Gostei dessa. Gostou, aí. Meu irmão? Gostei muito. Bom relembrar, né? Muito gostoso, né? Muito ainda bom. Mais bonitão, né? Tá louco. Coisa linda, né? Gente, eu tenho um recado muito importante pra você em casa. Por mais que temos flexibilizado em algumas cidades, em alguns estados, o vírus não passou. Continua por aí. Então, muito cuidado, máscara facial, álcool em gel e todos os cuidados que são pedidos, a gente tem que seguir. Então, gente, olha, vamos ter cuidado. A live de hoje também, inclusive, é com todo carinho, respeito, aquelas famílias que perderam os seus entes queridos nesse momento também. E aqueles que estão se recuperando também nos hospitais, nos leitos de hospitais também. Então, para você, nosso carinho, nosso respeito, nosso amor e muita música na sua vida também. Lude, por falar em muito amor, essa live também tem muito amor, né? É verdade, pessoal. Então, vamos cultivar o amor. Tá vendo esse QR Code aqui na telinha de vocês? Aponte o celular para ele. Todas as doações dessa live serão destinadas aos músicos que estão esse tempo todo sem trabalho e precisam realmente da nossa contribuição. Então, vamos doar e ajudar. Não é mesmo? Os primeiros que pararam, os últimos a voltar. Vamos ajudar, vamos doar. O que você puder. Tá? Doei. Esse QR Code aí é para você participar e ajudar junto com a gente também. Paulinho, homenagem ao nosso parceiro Serginho Santiago é o Belo, tenho certeza nesse momento. Agora. É? Pode agora, ser? Nosso então vamos cantar? Deixa eu mandar um beijo aqui maravilhoso para meus maravilhosos amigos da Aramis. Tô bonito hoje. Aí, Juan. Muito obrigado, Juan. Me deixou bonito. Vamos que vamos. Bora! Pagou! Dererere, uá, opa boy, dererere, mãozinha pra cima, dererere, é isso aí, dererere, nossa história foi assim, no olhar um beijo mais, somos bem mais que somos, e agora quer mudar. Conter esse desejo, aonde nós, aonde nós, vem, queria tanto que você fizesse parte da minha loucura, no carro, na rua, na areia do mar, tá lindo, queria tanto com você uma aventura toda madrugada, sem hora marcada, sem limites pra amar, boa! Não deixa esse nosso lance cair na rotina, você tá fugindo dessa adrenalina, que é o tempero paixão, aceita, assume de vez essa vontade louca, em qualquer lugar a gente tira a roupa, explode na nossa emoção, não deixa, bora, apagadinho, é o tempero da paixão, aceita, assume de vez essa vontade louca, em qualquer lugar a gente tira a roupa, explode na nossa emoção, não tem por que fugir, bora, bora. Tererere, pagode, vai! Tererere, é isso aí! Tererere, vai nego preto! Vai negão! Tererere, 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 pagode, hein! Nossa história foi assim, no olhar um beijo em mais, fomos bem mais que somos, e agora quer mudar. Conter esse desejo, aonde nós, ai, aonde nós chegamos. Queria tanto que você fizesse parte da minha loucura, no carro, na rua, na areia do mar. É. Queria tanto com você uma aventura toda madrugada, sem hora marcada, sem limites pra amar. Bora! Não deixa esse nosso lance cair na rotina,
Você tá fugindo dessa adrenalina, que é o tempero da paixão. Aceita, assume de vez essa vontade louca, e que eu quero garantir te tirar a roupa, explodir na nossa emoção. Não deixa, esse nosso lance cair na rotina. Vai, nego preto. Você tá fugindo dessa adrenalina, que é o tempero da paixão. Aceita, assume de vez essa vontade louca, e qualquer lugar a gente tira a roupa, explodir na nossa emoção. Não tem por que fugir dessa. Mãozinha, mãozinha. Toda noite eu saio à sua procura. Toda noite eu faço a mesma loucura. Toda noite eu saio à sua procura. Toda noite eu faço a mesma loucura. Que pagode gostoso! Eu ando sozinho no meio da rua, contemplando a luz, pedindo pra ela me ajudar, o quê? A te encontrar. Sempre lhe vejo em alguém, colhendo um sorriso, ou até no simples gesto, no meio desse vai e vem. Eu ando pro lado pro outro, mas acabo no mesmo lugar, lugar que a gente se conheceu, você dizendo que era minha, eu dizendo que era teu. Aonde você está? Tô tentando descobrir pra onde é que você foi, porque eu preciso lhe avisar, acompanhado aquele beijo que ficou para depois. Toda eu saio à sua procura. Toda noite eu faço a mesma loucura. Saio à sua procura. Toda noite eu faço a mesma loucura. Toda noite eu saio à sua procura. Toda noite eu faço a mesma loucura. Toda noite, toda noite, toda noite, toda noite eu faço a mesma loucura. Samba, que delícia! É! Pagode, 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 pagode! Sem parar, mulher! Bora! Agora é mexer pra um lado e pro outro. É só mexer! Vem! Bora! Gere, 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 gere. Tô legal. Quero mais é viver sambando. Antes só do que ser infeliz. Tá lindo! Sei que vou encontrar diretriz pro meu coração. Palma na mão, vai! Enquanto eu não encontro, eu vou curtindo a vida. Enquanto eu não encontro, te procurar só pra saber se aposto ou não. Te amo, Jota.
essa paixão que me deixou desprevenido. O sua voz, sorriso e olhar, o jeito de encarar. É, você andou e desandou com teu juízo. Linda, novidade, já chegou ganhando espaço. Eu feito palhaço, só olhando. É, sei lá, mas acho que era você que o meu coração estava esperando. É isso aí, me deu vontade de pular de um avião, mesmo tendo medo de altura, porque você chegou e deu um porradão. Porradão, pode pedir, e se tem essa de fazer objeção, deixa eu me mudar pra sua rua, porque você chegou e deu um porradão. Porradão, no coração. E bate forte, bate forte, de um jeito tão acelerado. E só não ficou porque tem sorte. E tá muito, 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 muito que? E bate forte, de um jeito tão acelerado. E só não pisou porque tem sorte. E tá muito apaixonado. É isso aí. Que delícia de live, que clima gostoso. Bom demais, gente. Por favor, compartilha o link, você aí que está nos assistindo pelo canal do YouTube da Gran Hall e do Paulinho Oliveira. Espalhe para geral que a gente está ao vivo. Ô, delícia. Nilton, chegou, Nilton? Claro, eu tô aqui sempre. Nilton, que princesa do seu lado, hein, Nilton? Aqui, eu vou te falar, tá bem, viu? Tá bem. Tá. Tá correndo. Verdade. Tá treinando. Tá. Verdade. E vai trazer agora um recado muito interessante para você que gosta de estar bem também, não é isso, Lud? É isso mesmo, pessoal. Vou falar primeiro do look que eu escolhi para a noite de hoje. Esse look da loja Sandra Castro. Eu escolhi esse vestido em tule, todo bordado em pedraria, super exclusivo. Eu quero falar para vocês que a loja Sandra Castro está em novo formato. A loja física, lá em Belo Horizonte, no bairro Santa Rosa, na rua Conselheiro Galvão, número 37. Acesse também o nosso Instagram, @sandracastroloja, para conferir as nossas novidades. E nós criamos um site muito lindo para vocês, que é www.sandracastroloja.com.br. O site está incrível, com várias novidades e muitos descontos também. Agora, Miltinho, vamos falar. Boa também, né? Vamos embora. Gosta disso aí, fala aí. Inclusive, eu estou com um perfume maravilhoso da Rinodê. É o perfume Ela, para mulheres positivas, divertidas e apaixonadas pela vida. Temos também a luva de silicone, que ela forma uma camada protetora que protege as mãos das agressões externas. Pessoal, vocês já repararam que a gente protege muito a pele do rosto, do corpo, e acaba esquecendo de proteger as mãos, que ficam tão expostas à luz solar, à água, né? Aos produtos químicos. Então, assim, além de uma boa hidratação, protetor solar, a gente precisa dessas barreiras físicas. Então, a luva de silicone ela vem para potencializar essa proteção. Tá? E a Rinodê também, gente, tem produtos masculinos. Temos esse perfume Empire, que é sucesso de vendas. É uma fragrância do homem de atitude, que aproveita as oportunidades e toma as melhores decisões. Temos o sabonete Senses Florales, você é perfumada por muito mais tempo. O gel dental Pro White e uma linha completa de higiene bucal para fazer a sua rotina ainda mais feliz. E esse que é o carro-chefe de vendas agora, no momento que a gente está vivendo, que é o álcool em gel, que além de proteger, ele hidrata. Então, Niltinho, procure um de nossos consultores. Já tomei minha atitude. Ou ligue no 319-9350-5474. Bom, e atenção é o seguinte, compartilhe então, gente, o nosso link da live aí. Entre no Instagram, @granhallarena, para concorrer também a prêmios durante a live. Então, se liga aí, Gran Hall Arena, com dois L's, tá? Gran Hall Arena, para você concorrer a prêmios. E aí você vai passando também para a galera aí o nosso link da live, porque daqui a pouquinho, já estou dando spoiler, viu, Paulinho? Deixa comigo. Daqui a pouquinho, meu isso. Querido, vai ser um negocinho bacana. Fica ligado com a gente aí. Gente, vem, Paulinho. Que coisa linda ver vocês dois assim, hein? Obrigado, viu? Você está bem também, viu, tá cantor? Lindo. Muito bom. Gente, você que está aí do outro lado da telinha, está em casa assistindo essa live, essa mega produção que é esse Gran Hall. Meu Deus, eu estou arrepiado do início, desde meio-dia que eu estou aqui, maluco aqui, olhando para essa estrutura maravilhosa que nós preparamos com muito amor e muito carinho para vocês. Gente, você que está aí do outro lado da telinha, por favor, tem um QR Code que está aqui do meu lado...
Direito ou do lado esquerdo? Aqui está do meu lado esquerdo. Para você está do lado direito. Gente, por favor, se você estivesse indo em um pagode agora, se você estivesse indo em um pagode, uma casa de show agora, vocês estariam pagando 30, 40 reais. Custa nada. Ajuda o Pretinho aqui com 5 reais, 10 reais. Que tocar o coração. Olha, olha o que o Pretinho fez. Foi lá em Juiz de Fora buscar esse menino do teclado. Meu Deus do céu, é uma mega... Olha o JP, eu consegui trazer o Jota em sua companhia. O Ney Corrêa, tá, gente? Meu Deus do céu. Eu tô, vou dever, não. Eu queria agradecer a Aramis por ter me deixado bonito. E queria que você, que sair do outro lado da telinha, por favor, doa 10 reais, 5 reais, por favor. Só para ajudar nessa banda maravilhosa. Ajuda o Pretinho. Bora. Vamos cantar, amigo. Bora. Presidente. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que a top model é magrela na passarela. Eu tava só, sozinho, mas solitário que o paulistano, canastrão na hora que caiu o pão. Tava mais novo que banda de rock, que um palhaço do circo Roscoe. Hey! Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada, mandar flores ao delegado, bater na porta do vizinho e desejar bom dia, beijar o português na padaria. Pagodão negro. Hoje eu acordei com uma vontade danada, mandar flores ao delegado, bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português. Pagode, pagode. Mama, ô mama, bonito, né? Eu quero ser seu, quero ser seu. Bora, Luizinho! Ô mama, ô mama, ô mama. Hey! Eu quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que a top moda é bagarra da passarela. Eu tava só, sozinho, mas solitário que um porção, que um palhaço em filme mexicano. Tava mais novo que banda de rock, que um palhaço do circo Roscoe. Ai, meu filho. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou da Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade de dar, manda flores ao delegado, bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. E a galera lá no Morro do Salgueiro, Vidigal, tá querendo balançar.
torcida do Atlético do Corinthians tá também. Tá querendo balançar. E o povo do Nordeste do Xaxá quer o quê? Tá querendo balançar. A torcida do Atlético Mineiro tá querendo balançar. Zé Ferreira, mas ninguém me reconhece como um grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como um grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como um grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como um grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Quebra de cá, quebra de lá. Tá querendo balançar. Um olho daqui, outro do lá. Tá querendo. Na palma da mão, o povo esquenta. Tá querendo balançar. E blá, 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 blá. Tá querendo balançar. Joga pra cima. Acabamos. Love, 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 Jojo. Acabamos. Love, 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 Jojo. Galera lá no Morro do Salgueiro e Vidigal tá querendo balançar. A Bahia da Mangueira, do Antigo e Coisital tá querendo balançar. E o povo do Nordeste do Xaxado quer o quê? Tá querendo balançar. Pagode gostoso, meu Deus do céu. Tá querendo balançar. Vive da raça, o pagode é o canto da massa. Tá plantando até bananeira. É João José Ferreira. Mas ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, cidadão, cidadão. Ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão. É quebra de cá, quebra de lá. Tá querendo balançar. Olho daqui, outra acolá. Tá querendo balançar. Oi, na palma da mão, pro povo esquentar. Tá querendo balançar. E blá, blá, blá. Tá querendo balançar. Vai sair. E acabamos. E acabamos. E acabamos. E acabamos. Yeah, yeah. Tá querendo balançar. Yeah, yeah. Tá querendo balançar. Da, da, da. Yeah. Delícia! Tá pegando fogo esse negócio, Nilton! O que é isso? Tá do jeito que a gente gosta, né, Paulinho? Do jeito que a gente gosta! Coisa linda! Vamos! Eu tava ali pegando um negocinho, sabe, né? Negocinho, né? Aquele chá, né? É. Bom, deixa eu agradecer aqui, Paulinho. A Santo Pet Luquinhas Ré, também ao Restaurante Delícias de Minas, De Granel, Alta Escola Opção, LC Locação e Comércio de Máquinas e Terraplanagem, a Four Systems, também produtor Dow. Rações Fazendão, Autoescola Luziense, Lages Cleitão, Frimisa, Frimisa, o Alessandro Importados, Lages Cleitão e Baimoto, a Casa da Honda. Obrigado a esses parceiros aí que estão ajudando a gente nessa live também, né, Paulinho? E é muito importante isso, né, Nilton? A gente tem que agradecer esses nossos amigos, nossos patrocinadores, porque sem eles, isso aqui não seria possível, né, cara? Com certeza. Você tá sentindo falta da Lude aqui, né? Oh. Mas eu acho que ela está num lugar privilegiado. Sério? Eu não sei, não. Eu acho que ela está num lugar privilegiado aí. Não fale isso. Eu acho que... Ah, não, já chegou aqui. Já chegou, a Luz está aí. A Luz, você chegou aqui rápido demais. Cheguei aqui com um look novo, também Sandra Castro, mostrar para vocês um pouquinho aí da proposta de verão. O verão vem com looks bem elegantes e confortáveis, devido ao momento que a gente está vivendo, né? Muito home office. Então, esse macaquinho blazer é em malha neoprene e ele vai do salto ao tênis sem perder o estilo. E também, não deixem de compartilhar o link da live, galera. Manda aí para quem gosta de música boa. Não deixe de compartilhar. Né, isso é bom, hein? Compartilha com todo mundo aí. Ô, cantor! Fala comigo, maravilhoso. Faz aí o que você sabe fazer de melhor. Agora. Canta então, pra gente aí. Agora eu vou chorar aqui, porque eu tô trazendo aqui um grande irmão, um cara que eu tenho um carinho muito grande com eu ele. Eu falei que teríamos momentos aqui emocionantes. Momentos muito, muito importantes. Isso. Na vida do Paulinho. E esse é um dos momentos. É verdade. É esse cara que eu tenho um carinho muito grande. Esse cara
e um coração gigante. Eu peguei meu telefone, mandei uma mensagem para ele. Mandei uma mensagem não, né? Eu liguei a cobrar para ele. Como ele está com um pouquinho de dinheiro a mais que eu, ele me atendeu, falou, meu irmão, estou indo com o maior prazer do mundo, pode ter certeza que eu estou chegando. E eu queria que vocês aí de casa recebessem com muito carinho esse fenômeno da música sertaneja, que é meu amigo Marcelinho de Lima! Vem cá, amigo! Ô, Marcelo! E aí, meu irmão? Que isso, cara? Rapaz, muito feliz de poder estar aqui, viu? E aí, gente, tudo bem? Fala, Marcelinho, seja bem-vindo. Pessoal de casa aí, bem curtindo a gente, estou muito feliz. Obrigado pelo convite, parabéns, viu? Que é foda. Fantástico, cenário fantástico, banda fantástica, e o cantor dispensa obrigado, comentários e elogios, né? Obrigado. Só tenho a te agradecer, viu, nego? Tamo junto, vamos cantar aquele pagodinho que você gosta? Ah, vamos embora. Depois a gente vai pro sertão, né? Você vai me ajudando, tá? Vambora, Marcelo! Oh, delícia! Essa noite eu notei que você demorou pra dormir. Caminhou pela casa, ligou a TV. Eu ouvi você sussurrando, chorando baixinho pra não me acordar. Se tiver precisando de amigo pra desabafar, se for alguma coisa comigo, vamos conversar. Eu não quero correr o perigo de dia você me deixar. Eu escolhi você pra ser minha mulher. Sou tão fiel à nossa relação. Pelo amor de Deus, se for insegurança, tira do teu coração. Vem! Já é tarde, vamos nos deitar. Quiser começar na nossa cama. Sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém. Meu amor, você tem minha palavra. Tudo que o homem precisa, eu tenho em casa. Oh, nego velho! Oh! Canta, Marcelo! Vai, nego velho! Essa noite eu não tenho que você. Pra dormir, caminhou pela casa, ligou a TV. Eu ouvi você sussurrando, chorando baixinho pra não me acordar. Se tiver precisando de amigo pra desabafar, se for alguma coisa comigo, vamos conversar. Eu não quero correr o perigo de um dia você. Vai, nego velho, vem! Escolhi você pra ser minha mulher. Sou tão fiel à nossa relação. Amor de Deus, se for insegurança, tira do meu coração. Já é tarde, vamos conversar. Se quiser conversar na nossa cama. Porque sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém. Meu amor, você tem minha palavra. O que tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama. Sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém, meu amor. Você tem minha palavra. Tudo que o homem precisa, eu tenho em casa. Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama. Sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém. Meu amor, você tem minha palavra. O que tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Ah, ah, ah. Oh, você de casa, bate palma aí em casa, por favor. Essa música é linda, né? Como eu queria estar no meio do povo uma hora dessa. Nossa, você é saudade de uma aglomeração. Fala, viu? Não. Não me fala isso. E é tão diferente, né, cara? Cantar assim, né? Eu, tá, por exemplo, errei a letra. Eu, pelo menos, errei a letra aqui umas três vezes, mas perto do Paulinho ele vai costurando. Depois a gente vai no Brunão depois e dá aquela repassada. E resolve. Um abraço. Vamos cantar, Marcelo? Vamos lá. Bora.
do jeito que o Marcelinho gosta. Essa música aqui, o Bruninho tá lá em Escadas escutando a gente, tá nos vendo, e pediu pra você cantar essa pra ele. Alô, Bruninho! Ô, Bruninho! Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Vai, nego velho! Quando eu digo que eu não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que nem saudade. Se ainda você pensa muito em mim, diz que é verdade e nem saudade. Se ainda você quer viver pra mim, diz que é verdade e nem saudade. Ainda você quer viver pra mim, diz que é verdade e nem saudade. Pra mim. Bate palma de casa pro Marcelo. Muito obrigado, Nil. Obrigado. Só tenho que te agradecer, cara. Eu que agradeço pelo convite. Mais uma vez, mandando um abraço a toda essa galera que está em casa, a toda essa banda maravilhosa. E se Deus quiser, nós vamos sair muito mais fortalecidos. Amém, desse momento que estamos, amém, passando. Viu? Sucesso sempre. Obrigado. Porque você merece. Tá? Obrigado, ok? Meu irmão. Tudo de bom. Obrigado, Marcelo, gente. Valeu. Obrigado, Marcelo. Oh, delícia. Que clima gostoso. Meu Deus do céu. Eu queria agradecer a cada um de vocês que está aí do outro lado da tela. Tem mais de 6 mil pessoas nos assistindo nesse momento. Você que está aí, compartilhe essa live, por favor, compartilhe, né, Brunão? Ah, tá legal? No Instagram, segue o Pretinho lá no Instagram, Paulinho Oliveira Oficial. Marca a gente aqui que está assistindo a live, que a gente vai repostar, todo mundo geral. E tem brinde ainda, hein? Se liga que tem muito brinde aqui hoje. Alguém viu o Túlio por aí? Túlio, eu queria te dizer uma coisa, Túlio. Eu te amo, cara. Você é foda. Japonês, eu te amo, cara. Vamos cantar? Bora! Nem sempre se calcula o risco. Eu amei. Despedacei tanto sorriso, mas no fim eu chorei. Mas deixa eu chorar, eu posso me virar sozinho. Eu sobrevivo sem carinho, pra ninguém me machucar. Ah, eu ando desacreditado. O amor passou e fez estrago, e o melhor é me fechar. Me fechar. E aí você veio e me deu proteção, baixou minha
mexeu com emoção. Tiro fulminante no meu coração. Já era, já era. O amor quando seca não dá pra correr. Pode até ferir, mas eu quero te ver. Eu vou exigir se for com você. Já era, já era. É o amor. Eu amei. Nem sempre se calcula o risco. Mesmo assim, eu amei. Espera sem tantos sorrisos, mas no fim eu chorei. Deixa eu chorar, vai. Mas deixa eu chorar. Posso me virar sozinho. Eu sobrevivo sem carinho. Pra ninguém me machucar. Ah, eu ando desacreditado. O amor passou e fez estrago. Você veio e me deu proteção. Baixou-me agora, mexeu com emoção. Tiro fulminante no meu coração. Já era, já era. O amor quando seca não dá pra correr. Pode até ferir, mas eu quero te ver. Eu vou exigir se for com você. Já era, já era. Eu quero te ver. Eu vou te seguir se for com você. Já era, já era. Eu amo. Já era, já era. Eu amo. Ei, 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 ei. Que saudade de você. Estou a te esperar. A dor ainda está no meu peito. Bora! Ah, as ruas, meu olhar. Amo vocês. Fico a te procurar. A dor ainda está no meu peito. Bora, bora, vai! Ah, a marca de batom. Um casaco de bison. Aquele beijo imaginar. Beijo na boca de língua. Ah, com os amigos vou jogar. Bate papo e conversa fora. Pra tentar me segurar. Me liga, me liga. Hey! Me liga. Me manda um telegrama. Uma carta de amor. Eu vou até lá. Eu vou. Eu vou até lá. Eu vou. Eu vou até lá. Eu vou. Eu vou até lá. Exaltação. Delícia! Clima gostoso. Gente, isso aqui tá uma loucura. Tá um calor gostoso. Vamos cantar. Bora! Ai, ai, ai! Ha! Olha o balanço, meu velho! Vem! Eu não tenho culpa de comer quietinha. No meu cantinho eu boto pra quebrar. Leva a minha vida bem do meu jeitinho. Só de fazer, não só de falar. Vem! Eu não tenho culpa de comer quietinha. No meu cantinho eu boto pra quebrar. Leva a minha vida bem do meu jeitinho. Só de fazer, não só de falar. Se quer saber o que eu tenho pra lhe dar, e vai fazer você delirar. Tem sabor de queijo com Paulinho. Meu benzinho, você vai gostar. É tão maneiro, ai, é bom demais. Não tem como duvidar. O meu tempero, ai, mineiro faz quem prova se amar. É tão maneiro, ai, bom demais. Não tem como duvidar. O meu tempero, ai, mineiro faz. Se liga, legal. Eu quero ver. Eu disse, ai, ai. Não tem como duvidar. Ai, vai.
mais. Quem provasse, ai, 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 ai. Não tem como duvidar. Faz, faz. Quem provasse amar. Eu não tenho culpa de comer quietinha. No meu cantinho eu boto pra quebrar. Eu levo a minha vida bem do meu jeitinho. Eu sou de fazer ah, ah. Eu não tenho culpa de comer quietinha. No meu cantinho eu boto pra quebrar. Levo a minha vida bem do meu jeitinho. Sou de fazer, não sou de falar. Se quer saber o que eu tenho pra lidar, e vai fazer você delirar. E tem sabor de quente com docinho. Ô meu benzinho, você vai gostar. É tão maneiro, ai, é bom demais. Não tem como duvidar. O meu tempero, ai, mineiro faz. Quem prova se amar. É tão maneiro, ai, bom demais. Não tem como duvidar. O meu tempero, ai, mineiro faz. Olha o swing, ó. Ai, ai. Não tem como duvidar. Faz, faz. Quem prova se amar. Ai, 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 faz. Não tem como duvidar. Eu disse, ai, ai. Como é que é, negão? Vai. Se me cesse, não aguento mais, já sou que estresse. Se dou a mão, que ela pé. Isso me aborrece. Sai pra lá, bicão, sai pra lá, mané. Vê se desaparece. É toda hora, meu compadre, quebra o galho aí. É um qualquer emprestado, se pra me pedir. Bebe no meu copo, se acendo um cigarro, quer fumar pra mim. Chego no pagode, entra comigo. Se ganho uma garota, tenta me apostar. Fica me marcando, pra não ter perigo de perder minha carona quando eu me mandar. Da minha aba, da minha aba, da minha aba, vem. Sai da minha aba, sai pra lá. Sem essa de não poder me ver. Sai da minha aba, sai pra lá. Delícia, hein? Não aturo mais você. Sai da minha aba, sai pra lá. Sem essa de não poder me ver. Sai da minha aba, sai pra lá. Não aturo mais você. Que delícia, negão! Olha isso aí! Laia, laia. Baixinha, e sai pra lá, se manca, vê se me esquece. Eu não aguento mais, já sou que estresse. Se dou a mão, quer logo o pé. Isso me aborrece. Sai pra lá, bicão, sai pra lá, mané. Pagodinho, ó. E vê esse churrasquinho, ó. Toda hora, meu, um, dois, três, vai. Qualquer emprestado, sempre pra me pedir. Estou bebendo uma cerveja, bebendo meu copo. Acendo um cigarro, quer fumar pra mim? Já chegou no pagode. Ih! Se ganha uma garota, tenta me afastar. Fica me marcando, pra não ter perigo de perder minha carona. Delícia! Da minha aba. Hey! Da minha aba, sai da minha aba, sai pra lá. Delícia, você sente não poder me ver. E sai da minha aba, sai pra lá. Eu não mato na você. Sai da minha aba, sai pra lá. Delícia, você não poder me ver. Sai da minha aba, sai pra lá. Eu não aturo mais você. E sai da minha aba, sai pra lá. Sem essa de não poder me ver. Sai da minha aba, sai pra lá. Não aturo mais você. Laia. Não aturo mais você. Laia. Sem essa de não poder me ver. Laia. Não aturo mais você. Laia. Não aturo mais. Sai da minha aba. Que clima gostoso, Nilton! E essa aba aqui? Essa aba aqui? Essa rádio é boa demais. 90.3, a rádio da massa. Amanhã, 7 da manhã, nosso Bom Dia Massa. Depois, a partir das 10 da manhã, na geral e na geral com a massa, a partir das 11 da manhã, vamos fazer uma festa bacana na geral com a massa, com todas as informações do Galão e também tudo sobre o jogo de hoje. 90.3, a rádio da massa. Obrigado pelo carinho, seu carinho em casa aí, galera mandando recado pra gente aqui. Obrigado, viu, gente, pelo carinho. Não esqueçam de compartilhar o nosso link. Compartilhem o nosso link aí. Já chama mais gente para curtir a nossa live aí, que tá gostosa, tá bonita. Daqui a pouquinho tem uma surpresa bacana também para vocês aí. Vai tá show daqui a pouquinho também. Obrigado aí pelo carinho, obrigado pela sua audiência também. Ô Lude, você tá em algum lugar aí? Agora, eu acho que agora você tá em algum local privilegiado, agora, né, Lude? Agora sim, amigo, agora sim. Fala comigo, Lude. No local mais privilegiado dessa live,
Estou aqui com o pessoal da Beef King, o seu mais novo conceito de carnes nobres de Santa Luzia. Cortes de carnes especiais, cervejas especiais, temos congelados, essa cachaça jaboazinha que é maravilhosa, esse molinho churrascão que vocês só encontram lá na Beef King. O pessoal da Beef King estão localizados na Avenida Nossa Senhora do Carmo, número 63. Agora, Paulinho, vamos de música, eu vou aqui comer um pouquinho. E aí, Niltinho? Você tá bem aí, né, Niltinho? Daqui a pouco eu chego aí, viu? Separa pra mim que eu tô chegando já aí, hein? Lembrando o seguinte, olha, não esqueçam, é bom a gente sempre lembrar do nosso QR Code, viu? Você pode ajudar a gente também participando aí e dando aquela força aos músicos, aqueles que pararam há um bom tempo, estão parados, os primeiros que pararam, os últimos que vão voltar. Então, no QR Code aí, esse aqui, ó, você pode também participar da nossa live e ajudar a gente também a dar uma força, essa galera massa aí, os nossos músicos de Belo Horizonte, nossos músicos que realmente estão sempre trazendo alegria para a gente em todas as casas de shows, em exposições também, e em várias festas por todo o nosso mundão aí. O Paulinho foi tomar uma aguinha? É mesmo, velho? Não toma gelada não, viu, Paulinho? Toma água gelada não, hein? Vai de leve aí, vai de leve. Então não esqueça também de mandar, mais uma vez quero lembrar, não esqueça de mandar aí esse link para os seus amigos. Manda o nosso link aí e chama a galera para curtir com a gente essa live também aí, viu? Tá praticamente só começando, hein? Tem muita coisa por vir aí. Muita coisa boa para animar ainda mais o seu domingo. Ô, Ludi, o que você tem mais pra gente aí? Eu quero dar aqui uma ênfase, gente, a esse molinho churrascão, que é um molinho incrível, especial. Vocês só encontram lá na Beef King, não encontram em outro lugar. E essa cachaça também, jaboazinha artesanal, uma cachaça maravilhosa. Eu amo uma cachaçinha, gente. E aí, Niltinho, você curte também? Me conta. Eu só vou no aperitivo. Vou devagarinho, viu, Lud? Devagarinho. Não vou com força nisso, não. Vou devagarinho. Vou nessa picanha daqui a pouco. Tô vendo aqui que tem uma picanha aí, hein? Vou nela daqui a pouquinho. Já na nossa live também, gente, tem Rick Nogueira. Daqui a pouquinho na nossa live também, batendo um papo com vocês, cantando muito. Daqui a pouco o Paulinho vai trazer uma história muito legal dele também, viu? Já uma história muito legal do Paulinho Oliveira, com uma galera muito bacana também, que representa muito na vida desse cantor. Então, daqui a pouquinho, o coro vai comer essa live, fica ligado. Eu só tô dando spoiler, viu, cantor? Oi, cantor. Então, aproveitou que foi tomar aguinha, já trocou o figurino também, tá bonito. Ah, figurino de churrasco, né? É isso. O pessoal da Aramis tá aí, Nilton. Fiz um contrato com a Aramis agora. Tá show, bonitinho, hein? Né? Tão pretinho, escovado. Pretinho, bonitinho. Você gostou? Tá bonito, tá bonito. Gostou? Então o cara pinta. Vamos nessa. Bora, vamos cantar? Vamos cantar. Traz um som pra gente aí, vai lá. Bora. Bora. Olha o swing! Cheias de manias, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse teu jeito, faz o que quer de mim. Domina o meu coração, que eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Digue, digue, digue. Digue, digue, digue. Digue, digue, digue. Digue, digue, digue. Na sua casa quero ir pro cinema, você não gosta. Motel barato, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa vaca gostar de você. Então me ajude a segurar essa vaca gostar de você. Digue, digue, digue. Digue, digue, digue. Digue, digue, digue. Digue, digue. Digue, digue, digue. Oh, olha isso aí. Manias, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse teu jeito, faz o que quer de mim. Domina o meu coração, eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. Não quer.
ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Digue, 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 digue. Alô, metaleiro! Loucura, meu Deus do céu, que vontade de gritar, gente. Esse negócio aqui tá bom demais. Vamos, nego velho. JP, toca esse cavaquinho. Isso, alegria, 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 nego velho. Isso. Não era amor, não era, não era amor, era o quê? Cilada. Não. Quase morri do coração quando ela me convidou pra conhecer o teu apê. Me amarrei, demorou. Ela me usou o tempo inteiro, mas seu jeitinho sedutor. De serviço de PT, de bombeiro. Vai, vai! Inocente, apaixonado. Eu tava crente, crente que ia viver uma história de amor. Que cilada, desilusão. Ela abusou do meu coração. Fala! Não era amor. Swing, hein? Não era amor. Não era, não era amor. Era cilada. Achei. Eu quase morrendo de cansaço. Parei de me sentindo mal. Me trouxe uísque bem gelado. Fez um brinde sensual. Daquele clima envolvente. Acelerou meu coração. Ficou gigante de repente. Vai, nego! Vai, nego! Inocente, apaixonado. Eu tava crente, crente. Que cilada, desilusão. Ela me machucou, ela abusou. Cilada. É isso, hein? É isso. Clima gostoso, clima. Ó, dizer pra vocês que hoje ainda tem muita coisa boa aqui. Tem vários amigos. Nós vamos emocionar aqui mais tarde, hein? Hoje tem muita coisa boa aqui. Pedi meus amigos para compartilhar a nossa live. Chama os amigos. Tira aquele print, né, Brunão? Como é que fala? Tira o print. Eu gosto do... Ô, cara, eu não sou nada sem esse cara aqui, ó. Brunão, dá um boa noite pra galera, Brunão. Boa noite, galera. Oh, que isso, que Brunaço é esse? Estilo novo, cabelo novo, tudo novo, né, Brunão? Diretamente de Gilmarciano, né, cara? Gilmarciano, tem que ir no Gil, né? O Gil deixa todo mundo bonito. Eu falei pro Marcinho passar lá antes, mas como o Marcinho tava em um compromisso fora, chegou na última hora, o voo atrasou, né, Marcinho? Aí não deu para passar lá. Mas o Ney passou, eu passei, Brunão passou. Quem mais? Nego Bim passou. O Nego Bim vai no Gil todo dia e fala que vai pagar de 30 vezes, mas nunca paga, né, Nego? Você vai ficar contando segredo aí? Pô. Da gente? Cara, porque o Gil cobra de mim, né, cara? Você não paga lá, o Gil me liga na segunda, na terça. Tô brincando, né, meu irmão? Aqui, deixa eu mandar um beijo também aqui, ó, pra esse povo aqui maravilhoso.
para esse pessoal dessa cerveja aqui. Dá para pegar aqui essa cerveja maravilhosa? Deixa eu ver. Que isso? Não pode beber, né? Mas mostrar para o povo essa cerveja maravilhosa, que é original, que nos abraçou. Gelada. Gelada original. Que cerveja maravilhosa. Muito obrigado a todos vocês da Original pela parceria e por ter acreditado nesse projeto maravilhoso que vai virar um DVD maravilhoso. Queria mandar um beijo também pro meu irmãozinho que está com a gente. Sempre me apoia em tudo. Bruno, Pedrinho, está lá em Scarpas. Muito obrigado, tá? Pelo carinho de vocês. Daqui a pouco eu falo mais, tem muito amigo aqui hoje. Aqui não, né? Tem muito amigo do outro lado da tela nos assistindo. Tem vários amigos e eu vou falar aqui com a Lud daqui a pouco. Tá, Lud? Sua linda. Vamos cantar. Tentei fazer valer a pena. Passei por cima dos problemas. Sei que eu era importante, mas não foi pra você. Tentei ser um cara perfeito. Eu fiz as coisas do teu jeito. Queria ser mais importante, mas não foi pra você. Até que durou, me diz o porquê. Perdeu tanto tempo assim. Te faço um favor, melhor eu sumir. Fui mais um nas suas mãos, desembucarei. Por falta de opção, sei que eu senti amor. Pena só eu senti amor. O que eu faço com os planos dos próximos anos? Juro que eu não sei. Cara perfeito, eu fiz as coisas do teu jeito. Queria ser mais o bastante, mas não foi pra você. Até que durou, me diz o porquê. E deu tanto tempo assim. Te faço um favor, melhor eu sumir. Fui mais um nas suas mãos. Deixa tudo como tá. Eu não poderia tá feliz assim, só com esse pouquinho de você pra mim. Mas olha essa vibe, esse fim de tarde, toda essa vontade de te ter aqui. Esse sorrisinho na tua cara, eu sei. O que é mais gostoso que encontrar alguém que te deixa à vontade, dá prioridade. Toma conta, invade, deixa tudo bem. Eu sei, é foda imaginar a gente ser de alguém. Mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Oh, nada, nada, nada é mais importante que a vontade.
chega a querer ficar sem lá. Poderia estar em outro lugar, eu também, mas eu coloquei na minha cabeça que a gente não vai errar, não. A gente não vai errar, não. E se a gente a gente foi feliz tentando acertar. A gente não vai errar, não. Se a gente errar, a gente foi feliz tentando acertar. Deixa tudo como tá. Esse sorrisinho na tua cara, eu sei, meu filho. O que é mais gostoso que encontrar alguém que te deixa à vontade, dá prioridade, toma conta e invade, deixa tudo bem. Eu sei, é foda imaginar a gente ser de alguém, mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Deixa tudo como tá. Que clima, hein? Que clima, hein, Jota? Que clima, hein? Que coisa linda, que clima gostoso. Bom demais. Aí, Pedrinho. Pedrinho, traz aquele chá aí. Aí, muito obrigado. Obrigado. Bora. Oh. Tudo bem, vai ser melhor só. Teve que ser assim, é que pensando bem, nunca existiu nós. Só é que pensei na gente, é que demorei pra terminar a dó. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil ter que enxergar. Tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil ter que aceitar. Coração ele não deixa não. Faz de bobo não tem jeito não. Só a vida pode explicar que na verdade a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando em amor, você pensando madrugada. Agora a gente não consegue dizer nada, vi dizer. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo do teu lado eu me sinto tão sozinho. E agora a gente não consegue dizer nada, não, não, vi dizer. Adeus, melhor eu ir, tchau. Melhor o final. Só comigo que você ficava. Foi tão difícil ter que enxergar. Tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil
coração ele não deixa não. Se faz de bobo não tem jeito não. Só a vida pode explicar que talvez a gente se encontra na hora errada. Eu pensando em amor, você pensando em madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada, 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 nada me dizer. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo do teu lado eu me sinto tão sozinho. E agora a gente não consegue dizer nada, nada me dizer. Toma um chazinho, Brunão. Que chazinho maravilhoso. Quer um chazinho, Brunão? Toma um chá, Bruno. Tem que dar um chá pro Bruno. Que clima gostoso, hein, Bebeto? Essa é de machucar o coração, né? Aquele cara tá de olho na gente. Vai mexer com ele? É, né? Deixa ele quieto. Eu sei que deve estar com ele agora. Só de imaginar meu peito chora. Eu não vou te ligar nem procurar saber. Fique à vontade pra me esquecer. Vou te confessar, perdi meu chão agora. Difícil acreditar que você foi embora. Eu fui ligando os outros até perceber. Vou tentar continuar a pode até falar que nada aconteceu, mas o teu olhar não me engana. Te conheço bem melhor que qualquer um. Demorou pra levantar da cama, se arrumou depressa e nem me beijou. Disse o eu te amo que já decorou. Me deixou perdido. Não me olhou nos olhos ao tomar café. Encarou por menos de um segundo. Gelado pra se despedir. Um silêncio que dizia tudo. Entrou no teu carro e ligou o som. Sido de Javão foi sair, meu velho. Ao te ver partir. Eu sei. Perdi meu chão agora. Difícil acreditar que você foi embora. Eu fui ligando os fatos até perceber. Vou tentar continuar a vida sem você. É Lud, tá gostando, Lud? Tá gostando daquele pagodinho maravilhoso? Tá gostando, Nilton? Maravilhosos? Ô, clima gostoso! Você que está aí do outro lado da telinha, por favor, por favor, chama geral, manda no WhatsApp do seu amigo, da sua amiga, por favor, e compartilha essa live. Meus amigos maravilhosos, vocês que estão aí do outro lado, por favor, gente, pega essa mega produção aqui, essa banda maravilhosa. Meu Deus do céu. Só de telefone, vocês não têm noção o tanto que eu gastei de telefone. JP atendia depois de 3 horas. É muito ensaio, é muita live na vida desse JP. Né, Marcinho? Oh, meu Deus do céu. Deixa eu mandar um beijo muito especial pro meu amigo, para esse maravilhoso que abriu essa porta aqui. Senhor Tamar, muito obrigado, viu?
Daqui a pouco o senhor vai cantar um samba aqui comigo, hein, senhor Itamar? Prepara a garganta aí, viu? Minha produtora. Ô, Andressa. Muito obrigado, viu, Andressa? Família Soldanha, os irmãos também, tá tudo em casa assistindo, né? Leandro e Leonardo, beijo para vocês, querido. Ô, Tulhão, sou seu fã, Túlio. Gostei do seu cabelo, viu, Túlio? Pagou 10, né, Túlio? É. Saiu do Gil, né, Túlio? O Gil tá puto com você, viu, Túlio? Gil, te amo, viu, Gil? Muito obrigado por tudo. Obrigado por deixar o pretinho assim, ó, desse jeito. Cabelo maravilhoso, sorriso maravilhoso. Sorriso é o Leandro. Sorriso é o Leonardo. Meu amigo Leonardo, dentista maravilhoso. Olha o pretinho. Nossa Senhora. Vamos nessa. Vamos junto. Oh, pagodinho gostoso. Vamos lá, vai. É que não sou espaço para outro alguém. Minha saudade só cabe no teu abraço e de mais ninguém. Hey! Tenho dó de quem me conheceu agora, e todo amor eu tô jogando fora. E qualquer um que bate aqui nesse meu coração não passa nem na porta. Pra cima! Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, bem de graça, bem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, bem de graça, bem de graça. Leva a mão, não. Só tem espaço pra você no coração. É que não sou espaço para outro alguém. Minha saudade só cabe no teu abraço e de mais ninguém. Eu tenho dó de quem me conheceu agora, e todo amor eu tô jogando fora. E qualquer um que bate aqui nesse meu coração não passa nem na porta. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Leva a mão, não. Tem espaço pra você no coração. Que clima? Que clima gostoso? Cadê o Pedrinho? Cadê o Pedrinho com aquela água maravilhosa? Oh, delícia, que clima gostoso, gente. Por favor, você que está em casa, ajude o Pretinho aqui. Entra no QR Code, é isso que fala, Brunão? É, né, Bruno? QR Code. Eu tenho que consultar o Brunão, senão ele puxa minha orelha depois. Essa turma de Juiz de Fora é Brunão e Ricardo. De onde veio o ovo, de onde veio a galinha. Meu Deus do céu. É muita resenha essa turma de Juiz de Fora, cara. Ricardão, beijo, Ricardão. Vamos junto. Alô, Guilherme. Biff King está aí com a gente hoje. Guilherme, cadê aquele churrasco? Daqui a pouco a gente vai para aquele cenário do samba e eu vou comer aquela carninha maravilhosa. Né, Guilherme? Beijo, Guilherme. Vamos cantar? Eu nem acredito que eu tô sentindo falta das 50 vezes que você ligar por dia, só pra ficar cuidando da minha vida. Eu te criticava, dizia que teu amor sufocava, que nada, teu jeito exagerado era o que eu gostava, e era exagerado até pra fazer falta.
Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insistir que não mudou, andou culpada. Trouxa sou eu que não valorizava. Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insistir que não mudou, andou culpada. Trouxa sou eu que não valorizava. Tô sentindo falta das 50 vezes que você ligava por dia, só pra ficar cuidando da minha vida. Eu te criticava, dizia que teu amor sufocava, que nada, teu jeito exagerado era o que eu gostava, e era exagerado até pra fazer falta. Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insiste que não mudou, andou culpada. Trouxa sou eu que não valorizava. Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insiste que não mudou, andou culpada. Trouxa sou eu que não valorizava. Oh, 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 oh. E o trouxa sou eu. Sentindo falta das 50 vezes que você ligava por dia, só pra ficar cuidando da minha vida. Que clima gostoso, meu Deus do céu. Bom demais, bom demais. Que delícia. Ô, oh, trem gostoso. Alô, João Pedro. João Pedro também tá na lancha, né, João Pedro? Maravilhoso. Nilton, cadê você, Nilton? Maravilhoso. Nilton, vem cá, Nilton, pra gente bater aquele papo gostoso, que eu quero ouvir sua voz. Vem cá. Rapaz, você chama, eu cadê chego. Cadê a Lud? Maravilhosa. A Lud continua ali, do lado do churrasco, né? A Lud tá naquele aí. Clima do churrasco, tá já, clima, né, Lud? Tá no churrasco lá. Né, Nilton? Nilton, fala comigo. Você sabe que montar essa produção aqui é um negócio muito complicado, muito difícil, né, Nilton? Muito trabalho, né, Paulinho? Né? Muito tempo de trabalho. Muitos ensaios, né? E para produzir pelo menos uma semana para poder montar tudo isso aqui, para poder levar para o seu público com o carinho que ele merece, com o respeito que ele merece, né? Então, olha, parabéns aí a você e toda a produção, aos nossos amigos também aqui do Grand Hall. Obrigado aí, viu, gente? Pelo carinho e pela recepção também, né, Paulinho? A galera que deu aquela força. Que abraçou, né? Fala em todo mundo aí, Paulinho. Abraçou, né? Aproveita esse momento aí, já manda, já agradece essa galera toda aqui. Queria agradecer meu parceiro Túlio. Da Grand Hall, meu parceiro. Alô, Tulhão, um abraço, Tulhão. Obrigado pelo senhor carinho. Senhor Itamar tá aí daqui a pouco. Daqui a pouco vende seu peixe, viu, senhor Itamar? Já vende seu peixe. Carlos William tá aí, da Rádio Itamar. Presidente chegou? Alô, presida. Presidente. Muito obrigado por me receber tão bem lá ontem na rádio, viu, alô, presida. Vou levar meu novo sucesso lá pra vocês, viu? Vai tocar no Samba da Massa. Aí, ó. 16h. Quem muito mais? Bom. Vamos mandar muito abraço. Bom. Aproveita aí, vamos mandar. Dá um abraço pra nossa carinho. Produtora. Né, Tulhão? É porque o Tulhão tá ali, gente. Tulhão tá na produção ali, pai. Tá frenético, né? Tulhão tá frenético hoje. Tá frenético. Né, Tulhão? Vou mandar abraço pra ninguém mais não, né, Tulhão? Vamos cantar, né? Fala aí, mandar abraço, Paulinho. Vamos cantar que é melhor, né, Tulhão? Tá ouvindo a gente? Olha, ouvindo, tá assistindo a gente também, a galera do Samba de Classe. Muito bom. O Boião também te mandou um abraço. Boião é meu brother. Ângelo do Come Quieto. Muito bom. Semana que vem ele também tem uma live. Show. Hein? O cara vai arrepiar semana que vem. Essa galera toda mandando um abraço. Obrigado pelo carinho aí. E o Paulinho continua. O show não pode vamos parar. Nessa. Vamos cantar, bora. Cantor? Vamos cantar. Olha o swing, Pedrinho! A fila anda e você volta. O que a gente tem? Tem tanto sentido o que a gente tem que nem o dinheiro no mundo pode comprar. Oh, e sempre que eu te procuro é pra me achar. A fila anda e você volta. O que a gente tem? Tem tanto sentido o que a gente tem que nem o dinheiro no mundo pode comprar.
sempre que eu te procuro, e sempre que eu te procuro, e sempre que eu te procuro, nossa, cê tá maravilhosa, hein? Você some pra me trazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite é nossa, cê tá maravilhosa, hein? Você some pra me trazer desordem. Cadê o chapa? Saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite é nossa. Ah, ah, você tá maravilhosa. A fila anda e você volta. O que a gente tem? Tem tantos sentidos. O que a gente tem? E nem o dinheiro no mundo pode comprar. Oh, e sempre que eu te procuro é pra. A fila anda e você volta. O que a gente tem é tão definido. O que a gente tem e nem o dinheiro no mundo pode comprar. Sempre que eu te procuro, e sempre que eu te procuro, e sempre que eu te procuro, nossa, cê tá maravilhosa, hein? Você some pra me trazer desordem. Não quero saber se veio pra cá, já que voltou. Some pra me trazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite é nossa. Você tá maravilhosa, hein? Tá linda. Nossa, você tá maravilhosa, hein? Você some pra me trazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite some pra me trazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite é nossa. Você tá maravilhosa, hein? Que swing, nego. Bora! Ih, que pagodinho gostoso, moleque. Vamos cantar, vem. Ela é da minha rua, ela é estilosa. Boi da quebrada, é a mais gostosa. Ela tá na frente de toda mulher. Ela joga sabendo o que quer. Quando tá afim, já liga pra mim. Louca pra me dar um pouco de carinho. Já que eu tô sozinho, eu digo que sim. Vem pra cá, vem, vem. Ela sabe a realidade. Sabe quando eu chego de verdade. Ela sabe o que eu tenho e faz muito bem. Ela nunca sabe de nota de 100. Se trombando, manda foto no WhatsApp. Quando tá pelada, logo lança FaceTime. Eu já me separo e separo o pisilê. Tá na guerra, então vai morrer. Ela faz até em jejum. Dois, ela faz agora e faz depois. Três, pede planta tudo de uma vez. Quatro, vem a posição, é disparado. Cinco, mete logo a boca no meu cinto. Seis, faz tudo melhor do que minha ex. Sete, antes de fazer uma ex. Oito, bota pra fuder. Ela é da minha rua, ela é estilosa. Vem! Quando a quebrada é a mais gostosa. Ela tá na frente de toda mulher. Ela joga sabendo o que quer. Quando tá afim, já liga pra mim. Toca pra me dar um pouco de carinho. Já que eu tô sozinho, eu digo que sim. Vem, vem, ai. Ela vem sabendo a realidade. Sabe quando eu entro de verdade. Ela sabe fazer e sabe muito bem. Ela nunca sabe de nota de 100. Se trovando, manda foto no WhatsApp. Quando tá pelada, logo lance FaceTime. Eu já me preparo e separo pra viver. Tá na guerra, então vai morrer. Ela faz até em jejum. Dois, ela faz agora e faz depois. Três, pede prata tudo de uma vez. Quatro, vem a posição, é disparado. Cinco, mete logo a boca no meu cinto. Seis, faz isso melhor do que minha ex. Sete, antes de fazer uma ei. Oi, bota pra fuder. Ela é da minha rua, ela é estilosa. Oi da quebrada, é a mais gostosa. Ela tá na frente de toda mulher. Ela joga sabendo o que quer. Ela é da minha rua, ela é estilosa. Oi da quebrada, é a mais gostosa. Ela tá na frente de toda mulher. Ela joga. Vai, nego! É, mulher. Desse jeito você vai acabar comigo. Delícia, velho. Que clima gostoso. Vamos nessa. Vamos cantar, que aqui não para, meu negão. Bora. Música.
Como eu gosto de cantar esse negócio, aquele sambinha retrô, que é muito gostoso. E é bom demais, negão. Como é bom relembrar. Vamos junto. Faz tempo que a gente não é aquele mesmo par. Faz tempo que o tempo não passa, só você está aqui. Até parece que adormeceu. O que era noite já amanheceu. Cadê aquele nosso amor naquela noite de verão? Agora a chuva é temporal e todo o céu vai desabar. Coisa boa. Deixa eu aproveitar um pouquinho esse Brunão aqui agora. Ensaiou a semana toda. Vou te dar até água, irmão. Água. Água não, né? Só chá. Brunão tá meio gripado, tá tomando só chá hoje. Vai tocar aquela, irmão? É aquela? Sério? Então vai.
pensar, porque eu já me toquei. Eu te escolhi, você me escolheu, eu sei. Tá escancarado, vai negar pro coração que você tá com sintomas de paixão. É quando os olhos se casam em meio à multidão, quando a gente se esbarra andando em qualquer direção, quando indiscretamente a gente vai perdendo o chão. Ficando louco, ficando louco, e já era, é hora de se entregar. O amor não espera, só deixa o tempo passar. Fica pro coração a missão de avisar. O meu tá dando o final, que tá querendo te amar. E aí já é hora de se entregar. O amor não espera, só deixa o tempo passar. Fica pro coração a missão de avisar. E o meu tá dando o sinal. O meu tá dando o sinal que tá querendo te amar. Oh, oh, oh. Foda. Esse Bruno é foda. E não vou dar 10% para você, viu, Bruno? Já fique sabendo que eu não vou te dar 10%, hein? Já fica sabendo. Ô, gente, eu vou trazer uns caras aqui agora, que eu vou falar um negócio para vocês. Pensa em dois cantores. Eu nunca vi uma dupla tão afinada. E dois caras que cantam muito. Dois caras que quando entra no palco 10 horas da noite, sai 6 da manhã, derrubando o palco, derrubando o som, fazendo a gente sair de lá daquele jeito, que tem que deixar o carro no estacionamento. Cara, vocês vão ver a elegância desses caras. Recebam com muito carinho, Rick Nogueira! Os reis da alegria! Paulinho Oliveira! Rei da alegria! Alô, Paulinho! Somos todos... Deixa eu te abraçar. Ah, era, que orquestra é essa? Que naipe, hein? De metal, trio maravilhoso. Bom demais, parabéns. Tá querendo levar tudo já? Tudo culpa do Perdigão essa banda. Ô, turma! Tá querendo levar já, né? Bom demais, galera. Olha os meninos aí, bom ó. Bom demais, parabéns. Que som, viu? Que estrutura, bicho. Tô escutando ali dentro da TV ali. Que live pedrada. Linda, meu irmão. Banda boa, som bom. E o técnico de som? E o Neno? Ah, o técnico. Ah, meu amigo. Eu só queria o cabelo do Neno, mais nada. Só o cabelo, pai. Eu já também, tava cara, bom, tá soltando o cabelo. Sou seu fã, viu, cara? Do lado de cá, aqui, ó. Aqui, seu fã. Obrigado, tá? Você ficar no meio. Prazerão estar aqui. Bicho, obrigado pelo convite. Prazer estar com você aqui, viu, Paulinho? Essa live tinha que ter vocês. Você sabe disso. Obrigado pelo convite, tinha irmão. Que ter. Você merecia Poxa. Isso aqui, irmão. Parabéns. Pelo teu obrigado. Talento. Você é um cara maravilhoso. Eu tenho o prazer de ter você comigo como amigo particular. Eu agradeço você. Obrigado a você, obrigado ao Túlio também. Isso é foda. Pelo convite. Eu estou impressionado com essa arena aqui, rapaz. Como é que essa arena ficou bonita, né, rapaz? Cara, muito bonita. Eu falei com o patrão ali no camarim. Rapaz, está muito bonito. Mandar um salve aqui pro Túlio, mandar um salve também. Alô, seu Itamar. Santa Luzia precisava disso. Precisava. De uma estrutura dessa, maravilhosa. Santa Luzia, presente para minha cidade. E eu novinho, passava aqui. Eu vi esse tanto de mata aqui, eu falei, um dia eu vou cantar ali, vai ser alguma coisa. O senhor Itamar veio aqui e fez essa estrutura. Bonito demais. Ele leu meu pensamento. Senhor Itamar, nós vamos cantar uma música aqui ainda hoje. Tá aparecendo a live do Barretão aqui. É, pai? Estamos insistindo em Barretos, pai, na Arena de Barretos. Que é isso? Ficou bonito. Parabéns. Ficou lindo. Vamos cantar, pai? Vamos cantar. Vamos cantar uma moda aqui. O povo de casa quer ver música, vamos cantar. Alô, turma, vamos parar de falar e vamos cantar, que vocês querem ouvir moda. O louco não para. Bora! De falar. Já tomou 10 gin ali dentro. Relaxa. Bom, aí, louco. Cantar aquele pagodinho e depois você solta aquele... Vambora, pai. Bora. Pagodinho? Bora.
Me ajuda aí, vamos nessa. Você tá lindo, você tá lindo, negão. Sim, vai pra cima, meu pão. Começa aí, Paulinho, começa aí. Que elegância. Isso aqui é pra você, lindo, maravilhoso. Olha só você, depois de me perder. O piano nem Mato Grosso. Veja só você, que pena. Você não quis ouvir, você não quis saber. Desfez o meu amor, que pena, que pena. Canta maravilhoso, hoje é você, vai. Hoje é você que tá sofrendo, amor. E hoje sou eu que não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer, pessoal de casa, joga a mão lá em cima e canta bem. Você jogou fora o amor que eu te dei. O sonho. Que maravilha. Esse é o nosso paz. Você jogou fora a minha ilusão. Aqui, rapaz. A louca paixão. É tarde demais. Que pena. Que pena, amor. Que pena. Que pena, amor. Taca, maestro. Joga ali em cima. Você pode fazer o que quiser. Vê assim. Você jogou fora o amor que eu te dei. Os sonhos que sonhei. Muito obrigado. Isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão. A louca paixão. Sonho é ter 6 mil pessoas aqui vendo a gente, rapaz. E vai ter. E vai ter. Tá doido. Nós vamos voltar em breve. Saudade, né, bicho? Nós vamos voltar em breve com novidades. Com certeza. Com certeza. Que lindo. Isso tudo vai passar. Tem sentido. Gente, hoje eu tô me sentindo aqui. Eu tô me sentindo aqui o Gustavo Lima. Não, o Gustavo Lima não. O Luiz Carlos. Quando ele fez aquele DVD, convidando os amigos. Luiz Carlos. Cara, só fenômeno aqui hoje comigo. Meu, haja coração, tô Paulinho, segurando. Deixa eu te falar, você merece, cara. Obrigado. Você merece, tá com o Fabrício ali. Merece demais. E o Fabrício também é muito seu irmão, seu amigo. Fabrício chora por causa disso. Fabrício chora. Ele te dá esporro também quando tá. É? Ele falou assim, e na hora que ele viu a live, ele falou assim, é isso que eu tô falando pra esse negão, ele me escuta. É disso que eu tô falando. O Fabrício me ama, cara. Fabrício chora. Tá muito maravilhoso aqui, velho. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Ficou lindo, cara. Lindo, lindo mesmo. Muito mesmo. Nossa vontade é... não acabar nunca essa live aqui. Vontade de ficar aqui até meia-noite. Uma honra pra nós estar aqui com você. Aqui, Paulinho. Vamos tocar outra? Mas não pode. Pode não, pode não. Pode. Ô, louco, você tá demais. Ô, louco. Relaxa aí. Você não pode, eu posso. Cara. Aí, a água. Vamos cantar? Vou cantar mais uma, então. Vamos nessa. Bora. Bora. Mais uma? Bora.
Bruno Perdigão, ídolo. Ídolo maior. Vamos junto. Que banda, hein? Posso tomar uma aguinha aqui? Posso? Começa aí, Paulinho. Vamos assim, ó. Eu caminhei sozinho pelas ruas. Pela rua. Falei com as estrelas e com a lua. Sentei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. Hoje eu sonhei com ela. Canta! Sonhei com ela. O sonho você vê provocante. Me deu um beijo doce, me abraçou. E meia hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. O sonho você vê, ei, provocante. Rick Nogueira. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Vem, Paulinho, vem comigo. Seu guarda, eu não sou vagabundo, não sou delinquente, sou um cara carente, dormi na praça, pensando em quem? Pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, guarda, me prenda, mais uma vez assim, vai. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Dormi na praça, você pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe. Vocês precisam escutar a voz desse cara também, né? Faz o final então. Seu guarda, sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe. O Neno tá me mafiando. Fique cá. Cachorro! Muito obrigado. É isso! Que coisa linda, pai. Coisa demais. Linda, velho. Obrigado, que energia. Que coisa boa, né, velho? Nossa senhora. Ó, quando voltar tudo normal, você tem que fazer esse show aqui na arena, viu? Vamos, véio? Fazer. Puta, e não esquece de chamar nós, não, senão a tristeza vai ser grande. O senhor Itamar, no final aqui, vai vir aqui cantar um samba com a gente e ele vai falar das novidades. Alô, porque... seu Itamar! Esse é diferente, hein? Sabe que o senhor Itamar é diferenciado, tá com a esposa. Esse é diferente. Eu queria agradecer a esposa por essa estrutura maravilhosa, que, nossa, se não fosse ela, o Pretinho não estaria nesse cenário maravilhoso, né, seu Itamar? Muito bom. Muito obrigado, viu, querida? Obrigado, família. Você sabe que vocês me adotaram agora, né? Não sai da família de vocês mais, hein? Dominguinho, churrasquinho, eu cansei de Fabrício. O negócio do Fabrício é só linguiça e... Cansou de Castelo de Grace. Chega de... É. Rodrigo da Paçoca. Só carne dura, eu não aguento mais, Rodrigo. Tá doido. Assim? Na casa do Binha é carne de verdade. No Rodrigo, ah, casa do Flavinho também. E na casa Flavinho do seu Itamar. Hã? Aí fodeu. Na casa do seu Itamar, a picanha desce, pai. Aqui, e você? Casa do Flavinho também desce. Você só escolheu o time de primeira aqui hoje, hein, cara? Parabéns pelo isso, som, tá? Pela banda. Obrigado, pelo, cara, vídeo, que é o Canguçu, o Amós. Esses caras são... A luz do Power Light, do Bruno. Tá falando, Neno. Irmão. Muito bom. Neno, você fenômeno. Entendeu por que eu tô pedindo aqui o QR Code pro pessoal... Pro pessoal ir lá, entrar lá, depositar R$5. Não, o seu QR Code é pra você, né? Não é pra mim, cara. É porque a gente fez pra nós a nossa última. Aqui, ó. Você sabe que eu não chorei ainda.
A Larissa que está na produção, falou comigo, dá uma chorada no final. Eu falei, Larissa, eu vou chorar quando eu for pagar essa produção aqui. Pode ter certeza que eu vou chorar. Eu e o Tulhão, nossa, nós vamos chorar mesmo. É mole não. Né, Japa? Mas vale a pena, vale a pena. Tá louco. Valeu a pena. Ficou obrigado. Lindo demais. E nós estamos aqui imaginando essa arena com 6 mil pessoas. Lotada. Tulhão, te amo, Tulhão. O pau quebrando. Obrigado, Paulinho, mais uma vez pelo convite. Eu que agradeço, tá? Meu irmão. Muito obrigado. Parabéns pela live. Parabéns. Pela estrutura. Que Deus abençoe vocês. Obrigado. Um beijo, pessoal de casa aí. Que Deus Paulinho, abençoe. Parabéns. Você merece isso. Você é um talento como poucos no Brasil. Obrigado. E para nós é uma honra estar aqui fazendo parte dessa prazer história. Prazer todo meu. Dessa live. Obrigado. Alô, Tulhão. Vamos embora, Lu. Para de falar e vamos embora. Tem que continuar a live aí. Tchau, beijo, gente. Tchau, gente. Um beijo. Fica com Deus. Tchau, aí. Gente. Tchau, obrigado. Obrigado, meninos. Valeu. Maravilhoso. Vamos embora, Pedrinho. Cadê você? Maravilhoso. Só doce dengosa polida, fiel como um cão, sou capaz de te dar minha vida. Mas ali não pise na bola, se pula na seca eu detono, comigo não rola. Só de me entregar de corpo e alma na paixão. Mas não tente nunca enganar meu coração. Amor pra mim só vale assim se você me pedir perdão. Adoro sua mão atrevida, seu toque, seu simples olhar já me deixa despida. Mas saiba que eu não sou boba, debaixo da pele de gata eu escondo uma loba. Quando estou amando eu sou mulher de um homem só. Desço do meu salto, faço o que te der prazer. Mas ó meu rei, a minha lei, você tem que saber. Sou mulher de te deixar se você me trair. E arranjar um novo amor só pra me distrair. Me balança, mas não me destrói. Porque chumbo trocado não dói. Eu não como na mão de quem brinca com a minha emoção. Sou mulher capaz de tudo pra te ver feliz. Mas também sou de cortar o mal pela raiz. Não divido você com ninguém. Não nasci pra viver no harém. Não me deixe saber ou será bem melhor pra você me esquecer. Adoro sua mão atrevida, seu toque, seu simples olhar já me deixa despida. Mas saiba que eu não sou boba, debaixo de pele de gato eu escondo uma loba. Quando estou amando eu sou um homem de uma mulher só. Eu desço da porra do meu salto, faço o que te der prazer. Mas ô meu rei, a minha lei, você tem que saber. Só mulher de te deixar se você me trair. E arranjar um novo amor só pra me distrair. Balança, mas não me destrói. Porque chumbo trocado não dói. Eu não como na mão de quem brinca com a minha emoção. Sou a mulher capaz de tudo te ver feliz, mas também sou de cortar o mal pela raiz. Divido você com ninguém, não nasci pra viver no harém. Não me deixe saber ou será bem melhor pra você. Sou mulher capaz de tudo pra te ver feliz. O mal pela raiz, você com ninguém, não nasci pra viver no harém. Me deixe saber ou será bem melhor pra você me esquecer.
me esquecer. Adoro te amo, te amo. Cheguei a arrepiar aqui agora. O Senhor não faz isso com a gente, né? Vamos continuar nesse clima que faz a gente se emocionar. Bora. Bora. Toca esse violão aí, Bebeto. Maravilhoso. Vamos junto. Bora, Bebeto. Essa música aqui machuca. E a história dessa música é o que mais está acontecendo nos dias de hoje. Inclusive está acontecendo comigo. O pretinho que está largado, abandonado. Precisando apresentar alguém para minha família. Meus irmãos, minhas irmãs ficam lá cobrando, cadê? Eu falo, calma, tá chegando. Deus vai mandar na hora certa. Né, Brunão? Mas essa música, o que mais tá acontecendo hoje, ó? Escuta só, Nego Preto. Tô fazendo amor com outra pessoa. Quem? Mas meu coração vai ser pra sempre teu. O que o corpo faz, a alma perdoa. Tanta solidão quase me enlouqueceu. Vou falar que é amor, vou jurar que é paixão, e dizer o que eu sinto com todo carinho pensando em você. Vou fazer o que for e com toda emoção. A verdade é que eu minto, que eu vivo sozinho, eu não sei te esquecer. E depois acabou, ilusão que eu criei. Emoção foi embora e a gente só pede pro tempo correr. Já não sei quem me amou, que será que eu falei? Tá pra ver nessa hora com a moça se mede depois do prazer. Fica dentro do meu peito, sempre uma saudade. Tá lindo? Só pensando no teu jeito, eu amo de verdade. E quando o desejo vem, é teu nome que eu chamo. Posso até gostar de alguém, mas é você que eu amo. Você que eu amo. Oh, delícia! Olha o clima! Vou falar que é amor, vou jurar que é paixão, e dizer o que eu sinto com todo carinho pensando em você. Vou fazer o que for e com toda emoção. A verdade é que eu minto, que eu vivo sozinho, não sei te esquecer. E depois acabou, ilusão que eu criei. Emoção foi embora e a gente só pede pro tempo correr. Já não sei quem me amou, que será que eu falei? Dá pra ver nessa hora com a moça se mede depois do prazer. Fica dentro do meu peito, sempre uma saudade. Só pensando no teu jeito, eu amo de verdade, de verdade. E quando o desejo vem, é teu nome que eu chamo. Posso até gostar de alguém, mas é você que eu amo. Você que eu amo. Você que eu amo. Ei! Vamos junto! Como é que uma coisa assim machuca tanto e toma conta de todo o meu ser? É uma saudade imensa que partiu meu coração. É a dor mais funda que a pessoa pode ter. É o vírus que se preza, come fantasias. Tá lindo! No simples toque de olhar, me sinto tão carente. Consequência dessa dor,
e não tem dia nem tem hora pra acabar. Aí eu me afogo no copo de cachaça, que nela seja a minha solução. Então eu chego em casa todo dia embriagado, vou enfrentar no quarto e dormir com a solidão. Meu Deusão, eu não posso. Que se chama amor, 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 tomou conta do meu ser. Dia a dia, pouco a pouco, já estou ficando louco só por causa de você. Só por causa de você. De você. Yeah, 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 yeah. Olha o pagode. Que pagode gostoso, hein, nego preto? Tá lindo. Bora. O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se estou na solidão pensando em você. Eu nunca imaginei sentir tanta saudade. Meu coração não sabe como te esquecer. Eu andei errado, eu pisei na bola. Troquei quem mais amava por uma ilusão. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. É assim que acaba. Quero te abraçar, quero te beijar. Tá lindo? Te desejo noite e dia. Quero me prender todo em você. Você é tudo que eu queria. Quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia. Você é tudo, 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 tudo que eu queria. Te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia. Quero me prender todo em você. Você é tudo que eu queria. Você é tudo que eu queria. Que alegria, que emoção. Que live é essa, meu Deus do céu. Fala aí, Nilton. Fala, Nilton. Solta a voz do Nilton. Acho que tá desligado aí. Cadê a Lude? Cadê a Lude? Aqui, tô aqui. A Lude tá aí, Nilton tá aí. Nilton vai chegar. Vou falar um pouquinho, então, para você. Segura aqui, o Neno está me boicotando lá. Não, rapaz. Ô, Hold Estrela, dá uma moral aqui. Fala aí. Voltei para falar de vocês, da Sandra Castro Loja, que é essa marca incrível que eu vim hoje representando. Gente, não deixe de acessar o site www.sandracastroloja. O site está incrível, com descontos muito especiais. Entrem também no Instagram, @sandracastroloja e @castrolude. Eu também posto várias novidades todos os dias para vocês. Quem ama moda, quem ama se produzir. Também quero agradecer a Daia, que é a minha parceira de acessórios, e a Simone Souza também, que produziu esse cabelo lindo, essa make maravilhosa. E voltei para falar do QR Code. Não deixem de doar. Façam as doações de vocês. Apontem o celular para ele. Vamos ajudar, gente. Vamos contribuir. Como eu disse, essas doações serão destinadas aos músicos, né, que estão tanto tempo sem trabalho. Logo, os músicos que são responsáveis por momentos tão alegres na nossa vida e agora precisam da nossa ajuda, né, Nilton? Quando você fala, eu vou ali. Ó. Segura aí que eu vou aqui do outro lado. Vai lá. Nenão me liberou agora. Bom, gente, ó, eu venho para esse lado aqui agora porque é o seguinte, eu quero falar desse material aqui, ó, da Gran Disco. Disco Diamante Azul. Você que é dono de casa, de materiais de construção, dono de construtora, ou está fazendo a sua obra, venha conhecer a linha de produtos Diamante Azul. Discos diamantados, discos de ferro inox, pedra, disco para corte de madeira, discos para corte de porcelanato, lâminas de roçadeira, brocas, serra, copo diamantada, tem jogos de ponta para parafusadeiras e muito mais. Líder de mercado há mais de 10 anos.
mas o ano como top 10 da revista Anamarco, a mais conceituada no ramo da construção civil. Estão vendidos nas melhores casas de materiais de construção em todo o território nacional. Você pode acessar também aí o grandisco.com.br ou pelo telefone 31-3441-6214. 31-3441-6214. Qualidade original. Não confunda com similares. E o Diamante Azul, a Força Azul em sua obra. Ô, Ludi, estão preparando um negócio bacana ali do outro lado, hein? Tô vendo ali. Deixa eu ir para lá para nossa câmera poder seguir a gente também. Hein? Vem para cá, vem para cá, vem para cá, vem para cá, vem para cá. Isso. E aí, galera, vocês estão curtindo a live? Espero que sim, né? Muita música boa, samba de qualidade. E agora a gente vai preparar para vocês uma roda de samba incrível. Maravilhoso. Eu posso ir aí, eu quero ir pra lá, eu gosto desse negócio. Segura aí, Lud. Nem te gosto. Eu vou pra lá. Mafuar, né, vou pra lá. Segura aí, Lud. Manda um abraço pra galera aí. Fala do QR Code aí, fica à vontade. E aí, gente, de novo, falar do QR Code. Não deixem de fazer a doação de vocês. É muito importante. Qualquer valor ajuda muito. E é isso, pessoal. E compartilhem o link que ainda tem muita música boa aí. Entra lá no canal do YouTube, da Arena Grand Hall, do Paulinho Oliveira. Manda para os amigos que vem muita música boa aí, Niltinho. Valeu, obrigado, Ludi. Cantor! Niltinho. Vamos cantar? Cheguei e onde tudo começou. Eu não sei se eu estou no plano certo, Nilton. Estou no plano aí? Estou? Tranquilo? Você sabe, então, tá, né, Nilton? Gente, olha, para quem não sabe, e para quem também acompanha o trabalho desse rapaz há muito tempo, o Paulinho Oliveira já foi também o Paulinho SOS Brasil. Por que SOS Brasil para quem não conhece o trabalho? Tudo começou com um grupo de Santa Luzia chamado SOS Brasil. Não está faltando ninguém aqui, não, né? Não. Está aqui todo mundo, o Camilão. Está aqui o Camilão. Formação original do grupo era essa aqui. Tudo começou quando esses rapazes falaram assim: vamos falar de música, vamos cantar um pouquinho, vamos trazer a nossa história. Sei lá, todo mundo aqui gostava um pouco de música, né, Paulinho? Exatamente. Quantos anos de SOS Brasil? É, foda, né? Quantos anos? Senão vai... Não, não conta até hoje, não. Eu no SOS Brasil comecei com 14 anos de idade. 14. Minha escola, né, minha vida toda, se resume aqui, ó. Original, SOS Brasil, meus dois irmãos Lula. Aí Nel, foi para Belo. Meu amigo Giovanni. Na realidade, quem me descobriu foi esse cara aqui, ó, Giovanni. Giovanni que me pegava lá em casa e falava: vamos lá na casa da minha avó que vai ter uma festa. Aí você cantava, Paulinho? Eu tocava algum instrumento na época? Não tocava nada. Giovanni que descobriu minha voz, né, Giovanni? Só falta os direitos autorais. O cara quer ser seu empresário aí. Oh, depois que ele foi Paulinho Oliveira, você tem um negocinho e nada, né, Giovanni? Hein? Depois que virou Paulinho Oliveira... Na realidade, Paulinho Oliveira, todo mundo tem uma beirada, né? Bom, mas olha, foram anos de história, anos de caminhada, para depois... Porque a pessoa acha que quando você sai do grupo, vai seguir carreira solo, você brigou. Nada disso. Eu acho que foi um momento em que o Paulinho vivia e que ele queria fazer um trabalho... Exatamente. À parte. E aí, Paulinho Oliveira, quanto tempo? Paulinho Oliveira já tem 4 anos. 4 anos que eu saí do SOS com o coração partido. Mas é a vida que segue, né? Seguir um outro caminho. Feliz, Paulinho? Feliz demais. Mais hoje, feliz ainda de estar com meus irmãos aqui nesse momento maravilhoso, né? Hoje, eu tenho certeza que o seu coração está mais alegre do que nunca. Com certeza. Porque hoje você realiza mais um grande trabalho, que é onde está gravando também, junto com a apresentação da live, um DVD. Exatamente. Né? Então, hoje também, para você, é mais um registro da sua vida, mais um registro dessa caminhada. Fica para a história, né, Nilton? E eu desejo para você todo o sucesso, toda a sorte do mundo. Obrigado, Nilton. Eu que tive o prazer de tocar muitas músicas do SOS Brasil. Verdade. Na época que eu estava na Rádio Extra. E eu vou te falar, muita gente chorou, muita gente casou, muita gente... namorou, muita gente, separou, muita gente fez filho, muita gente fez filho, né? E curtiu o som de vocês. Então agora aqui você vai trazer um pouquinho do que era o SOS Brasil. Nossa, o início, né? O início do SOS Brasil. E hoje recebendo aqui esse cantor maravilhoso de Santa Luzia, que é o Rominho. O Rominho que era também do Sementes, né, Rominho? Rominho era do Sementes. E trazendo o Caquinho, que esse menino aqui não deixa eu dormir. Eu ligo para ele: Caquinho, preciso fazer isso, ele agora. Caquinho, vamos ali, agora. Esse é meu irmãozinho, Caquinho. Que vai compor, com autoestima, que também vai compor aqui compor hoje. Compor a nossa roda de samba aqui. Então, roda de samba. Esse é o momento que o Paulinho relembra toda uma história, ou onde tudo começou na vida dele, isso época mesmo. De SOS Brasil. Claro que você vai cantar
músicas. Não, essas agora, é a também, primeira. Né? Claro, né? Mandar um beijo, claro, pro Pelezinho, mandar um beijo pro Ramonzinho, Fumaça, todos os meninos que passaram pelo SOS Brasil. Pelé deve estar chorando uma hora dessa. Pelé é irmão do Camilo, então, o Ramon você... do violão, meu irmão Ramon, e outros mais que passaram por esse projeto maravilhoso aqui que começou no terreiro da nossa casa, né? Então, para vocês relembrarem aquele tempo lá, ó, de SOS Brasil, vai começar assim. Tudo pronto, vamos pro show! Com vocês, SOS Brasil! Ah, oh, clima gostoso! Mandei uma carta de amor, não sei se você jogou fora. Será que minha foto rasgou? Por quê? Porque com a gente não rola. E não tocou, tô esperando até agora. Notícias, a carta de amor. Já faz um mês que eu fui embora. Hoje vim procurar por você, chorei. Descobri outro em meu lugar. Eu tô lá, ainda telefonei pra saber, meu amor, que momento. Se estava feliz, eu gosto tanto de você que sou capaz de dividir. Bora, Diego! Pra dizer, falar a verdade, pode chegar, aceito suas. Segura a picanha! Hey! De amor, vai, Nego. Não sei se você jogou fora. Bora, Rominho. Será que minha foto rasgou? Porque com a gente não rola. O telefone não tocou. Tô esperando até agora. Notícia das cartas de amor. Já faz um mês que eu fui embora. Hoje vim procurar. Por você chorei. Descobri outro em meu lugar. Descobri outro em meu lugar. Eu tô lá e ainda telefonei pra saber, meu amor, se estava feliz. Eu gosto tanto de você, gosto tanto de você, que sou capaz de dividir. Pra dizer, falar a verdade, pode chegar. Aceito seus. Falar a verdade, pode chegar. Aceito sociedade. Canta! Pra dizer, falar a verdade, delícia, pode chegar. Aceito sociedade. Aceito sociedade. Oh! Vamos relembrar mais uma? Vamos relembrar mais uma. Mais um sucesso do SOS. Chora tudo que tem pra chorar. Fala tudo que tem pra falar. Fala, por favor, meu coração. Tá querendo reconciliação. Vamos que vamos! Chora tudo que tem pra chorar. Oh! Fala tudo que tem pra chorar. Meu, lembra de mim? Está querendo reconciliação. Não pode se render assim pro fim. Preciso ter você perto de mim. Preciso acabar de vez quando eu te amo, né? Queria tanto ouvir a tua voz, saber o que acontece entre nós. Queria ser o Deus pra conhecer o segredo que esconde em você. Tá passando pra nós dois. Não vê que você sofre, eu também. Não devemos deixar nada pra depois. Pra que fique tudo bem. Pra do amor não pode acabar assim. Minha flor, minha flor, abre o coração, abre o coração. Joga a mãozinha. Chora tudo que tem pra chorar. Fala tudo que tem pra lembra de falar. Mim.
por favor. Coração, coração, coração. Chora tudo que tem pra chorar. Fala tudo que tem pra falar. Fala, por favor, meu coração. Você de casa, bate palma, que aqui está a minha história. Ô, oh, maravilha. Segurando aqui, viu, Nilton? Segurando aqui, Lude. Segurando. Muita emoção de estar aqui com esses meninos, de onde tudo começou. Realizando um sonho de criança. E esse sonho vai ficar gravado para o resto da vida, né? Feliz demais de estar aqui com a minha base, de onde tudo começou. E eu não poderia esquecer desses meus irmãos do SOS Brasil. Lula, Léo, Giovanni, Camilo, nossa primeira formação, né? Só nós sabemos o que nós passamos. Hoje nós podemos dizer que a gente come uma carninha na casa de alguém. Hoje a gente é convidado para ir na casa de alguém comer uma picanha, né, Giovanni? Antigamente não, né? Antigamente era tocar pro pirulito. Mas Deus é bom demais, gente. Cara, eu tô aqui arrepiado. Estou arrepiado aqui hoje. Queria mandar um beijo para a fã do SOS Brasil, a Dedê, uma das primeiras fãs do grupo SOS Brasil. Mandar um beijo também para o Tadeu, um dos caras que nos levou muito, né? Na Kombi é do seu Elias. O Tadeu era no Chevette branco. Velho, eu estou feliz demais. Eu vou falar pouco, porque senão eu choro com esses meninos. Esses aqui mesmo me emocionam muito. Porque é onde tudo começou, né? Vamos cantar que é melhor. Ô, JP do Cavaco, dá aquele Fá maior. Aquele partido alto. Só três palitos pra frente que eles falam, né? Bate na palma da mão de casa. Você de casa bate na palma da mão. Essa música... vou dedicar para meus irmãos, meus amigos, a toda a família BH, que me pediu para tocar essa música para eles. Tem tudo a ver com eles essa música. Vamos junto, Romi? Bora lá, meu irmão. Vamos junto, hein? Alô, Bruno! Quem cultiva a semente do amor, segue em frente e não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar a sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente e não se apavora. Alô, se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar a sua hora. Alô, Brasil! Às vezes a felicidade demora a chegar. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Cadê o churrasco? Cadê o churrasco? Guerreiro não pode dar luta e não pode correr. Ninguém vai poder. Bife King. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. Chuva só vem quando tem que... fumega. Na vida é preciso aprender. Se colhe, tem que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Oba! Passa a acreditar. Novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Canta, Romi. Vamos, né? Canta, Romi. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Coisa linda, hein, Paulinho? Basta acreditar que o novo dia vai ganhar. Agora vamos aproveitar que eu tô junto com essa rapaziada aqui. Pra quem não conhece, que tá dentro de casa aí, eu sou o Rominho Gerais. Prazer imenso participar dessa live maravilhosa aqui do Paulinho Oliveira. Atualmente estou no Prata da Casa. Falando de samba, churrasco. Não tem coisa melhor que um pagode à roda de samba. Olha pra... churrasco na brasa, cerveja gelada, nada pra fazer, de bobeira em casa, com a rapaziada, nada pra fazer. Aí, Paulinho, nada pra fazer, vamos ver! Churrasco na brasa, JP, cerveja gelada, vamos junto, hein, rapaziada, banda maravilhosa. Fazer, alô, Binho Costa, nada pra fazer, de bobeira em casa, na rapaziada,
nada pra fazer, nada pra fazer. Vem sentir essa energia que não contagia, ver todos cantando. Pois até vim fazer para o samba da Doc e o cacique de Ramos. Deixa esse som te levar, sentir o corpo tremer. Nada pra fazer, nada pra fazer. Alegria em cada olhar, que dá orgulho e prazer. Nada pra fazer. Vamos, gente, na palma da mão. Churrasco, você de casa, vem. Cerveja gelada, nada pra fazer, nada pra fazer. De boleira em casa, em casa. Nada pra fazer. Comigo. Palma da mão, palma da mão. Churrasco na brasa, churrasco na brasa. Cerveja gelada, nada pra fazer. Bife King, nada pra fazer. De bobeira em casa, com a rapaziada, nada pra fazer. Vamos junto. Churrasco na brasa, eu falei. Churrasco na brasa, cerveja gelada, nada pra fazer, nada pra fazer. De bobeira em casa, com a rapaziada, nada pra fazer. É assim, meu compadre, ó. Quero pagode, ó. Vai. O meu sonho verdadeiro, Romim Gerais, doce de sonhar. Cristina para o mundo, todo mundo no terreiro. Ai, Deus. Indo até o sol raiar, sobre a luz da poesia. É tão doce de cantar e samba. E ao som dos tantos e do palagantas, eu não quero parar. Que bonito. O samba do sorrindo e cantando ao sabor. Bora, Lula. É o samba presente. Vai, pescador. Gente do samba. Vamos. Essa luz tão turbina ilumina. Samba é filosofia, vida alquia do salão. Tem a força e a magia e acende o coração. E pra minha alegria, o meu samba vai além, vai além. Além. É a minha maneira, mas o vida me satisfaz. Essa luz tão divina ilumina os nossos quintais. É o samba envolvente, eu até de repente nascente da paz. Essa Lotúlio! E bate na mão. Bororó, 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 bororó. Olha o caqui. Bororó, bororó. SOS Brasil. Bororó, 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 bororó. Aí, compadre, eu vou contar uma música aqui também de um grande compositor e intérprete, Toninho Gerais. Morro dos prazeres que você me dá. Quando eu não sair de marola, eu vou te levar. Você dorme cedo, eu só vou deitar. Quando dou o tom da viola pro galo cantar. Morro dos prazeres, prazeres que você me dá. Quando eu não sair de marola, eu vou te levar. Você dorme cedo, eu só vou deitar. Quando dou o tom da viola pro amor, me perdoe, às vezes eu surto, tirando essas ondas que curto e não lembro de voltar. Você sabe bem, minha doce alma gêmea, quem tem alma boêmia não consegue segurar. É que o samba pega que nem feitiço, quando eu me pego eu enguiço, só saio quando acabar. Eu vou pra Gamboa e de lá, e Arena Grand Hall. Eu subo a colina e pra minha surpresa, que beleza. Alguém diz em Santa Teresa, que o dia já vai clarear. Vamos lá! Morro dos prazeres que você me dá. Quando eu não sair de marola, eu vou te levar. Você hoje dorme cedo, você dorme cedo, você dorme cedo. Só vou deitar, só vou levar. Quando dou o tom pra viola, aí Paulinho, pro galo cantar. Agradecer o carinho. Quando dou o tom da viola pro galo cantar. Quando dou o tom da viola. Vou agradecer esse carinho. Santa Luzia para o mundo, esse irmãozinho que eu gosto de graça. E ele sabe disso, que eu gosto dele de graça. Muito obrigado por abrilhantar a nossa live, tá, nego? Muito bom. Estrutura maravilhosa, Arena Grand Hall, o mais novo espaço de Santa Luzia e BH e região. Pode curtir, entrar na página lá da Arena Grand Hall. Clica lá, entra também na live do Paulinho Oliveira, compartilhe. Obrigado, Deus. Fortaleça esse trabalho. E eu obrigado, vou saindo assim, ó. Foram me chamar. Eu estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Eu estou. Muito obrigado, meu irmão. Eu Deus vim abençoe, de lá, tá? Eu vim de lá, pequenininho. Mas eu lembro de mim. Mas eu vim de lá, pequenininho. Vai, meu filho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Alguém me avisou. Pisar nesse chão devagarinho. Segura, segura, segura. Queria agradecer aqui meus irmãos Lula do Pandeiro. Lula do Pandeiro. Meu irmão que não come quase nada de churrasco. Só gosta de alface e tomate. Nada de carne com Léo.
Muito obrigado, Léo. Onde tudo começou, Giovanni do Cavaco, do Banjo e do Manda Cascar também. Obrigado, Giovanni. Esse meu irmãozinho aqui, pau pra toda a obra, Caquinho. Tamo junto, Caquinho. Aqui no Tantan, Camilão. Camilão, SOS. Agora é Samba VIP, né? Projeto maravilhoso. Samba VIP para o mundo. Tamo junto, SOS. Muito obrigado por ter abrilhantado essa live show maravilhosa. Obrigado. Obrigado, meus irmãos. Obrigado. Pediu pra parar. Muito obrigado, meu compadre. Deus abençoe. Amém. Valeu, Paulinho! Lude, cadê você, Lude? Tô aqui, Paulinho. Você tá aí, Lude? Tô aqui. Quero dizer, pessoal, que nós também estamos ao vivo na Massa Live. E agora eu estou aqui com o Itamar Saldanha, que é o idealizador desse espaço incrível. Gente, a Arena Grand Hall é a maior arena com cadeiras da América Latina. São 6.300 pessoas assentadas confortavelmente, 16 camarotes, heliponto, estacionamento para 1.500 carros. É muito incrível. Itamar, de onde surgiu essa ideia? Lude, antes de te responder isso, eu acho que para toda a empreitada que a gente for iniciar na vida, há de se convocar primeiro o Pai Maior nosso, o nosso Deus. Então, ele nos proporcionou estar aqui agora ao seu lado, estar aqui agora mostrando para esse público, e é importante lembrar que nós ainda estamos em construção e dentro em breve estaremos funcionando. Mas como essa ideia surgiu? Olha, eu gosto muito de música, sempre fui um apreciador da boa música. E eu ficava triste, porque os grandes shows do Brasil, eles vinham principalmente Rio, São Paulo e Curitiba, e nós, sendo o segundo maior estado do Brasil, nós perdíamos, não trazemos aqui até então os grandes cantores. Agora, com essa arena, eu tenho certeza que nós poderemos trazer os grandes cantores do Brasil para cá, como hoje estamos tendo a oportunidade de atender a um luziense, que é o Paulinho Oliveira. Eu agradeço muito ao Paulinho Oliveira por estar aqui conosco hoje, por fazer essa live conosco, e ele, que é um homem daqui da cidade. Seu Tamar, você vai me fazer chorar uma hora dessa? Pode chorar, meu amigo, pode chorar. Eu preciso cantar aqui mais duas horas. Se o senhor me fazer chorar, eu não consigo voltar para casa. Eu que tenho que agradecer o senhor. O senhor fica ruim, né? Porque você está novo, está bonito. Olha a elegância. Foca na elegância. Eu vi sua Aramis. Aramis. Seu Tamar, muito obrigado. Eu que tenho que agradecer. Eu estou tão emocionado. Eu fiquei um mês e meio para fazer essa live. Você sabe disso. É verdade, eu acompanhei. Um mês e meio. E eu passo aqui, eu passava aqui e ficava imaginando o que, que era isso aqui. Eu vi uma quadra ali, mas não sabia o que, que era. Quando eu entrei aqui, gente, vocês não têm noção o que, que esse homem fez em duas semanas para essa live estar pronta. O genro dele, maluco, não deixava ele dormir. Né? Tulhão não deixou você dormir, né, Sandra? É verdade. Essa live está acontecendo única e exclusivamente pelo suor do Túlio. Então, Túlio, parabéns. Parabéns mesmo. Eu tenho certeza que todos que estão em casa estão agradando demais da conta, não só pelo Paulinho, pelo trabalho também que você realizou. Eu parabenizo e agradeço. Porque através de você, do Paulinho Oliveira, estamos podendo mostrar essa arena ao grande público do Brasil. Essa arena não foi feita somente para Santa Luzia, ela foi feita para o Brasil inteiro e, quiçá, outros países em nossa volta. E o mais importante, gente, é por que Santa Luzia? Olha, eu acho que o povo daqui precisa de trabalho. E eu espero que quando toda essa arena estiver funcionando, todo esse complexo que nós estamos aqui, que nós idealizamos e que estamos construindo, eu venha empregar 350 pessoas diretamente e 400 indiretas, através dos hotéis, através dos restaurantes, e fazer uma parceria com Santa Luzia para que aqui seja um ponto turístico, também, como temos outros pontos turísticos em Santa Luzia, para que mostremos isso ao Brasil. Que o Brasil venha para cá e passe um, dois, três dias, não só vendo shows, mas conhecendo a cidade, conhecendo essa maravilha que tornará Santa Luzia a partir da inauguração dessa casa. Ô, seu Tamar, estou muito emocionado, muito obrigado mesmo. A palavra certa nesse momento é gratidão. Gratidão
pela sua família ter confiado nesse projeto, ter confiado nesse trabalho. É difícil, né? A gente falar muita coisa, porque acho que o resultado está aí, né? O resultado está aqui, um resultado de um mês e meio de muito trabalho. E, graças a Deus, deu tudo certo. A gente pode falar isso, né? Com certeza. Mas essa live, ela não seria, e esse acontecimento não seria tão grandioso se não tivesse o Paulinho Oliveira. Obrigado. Então, eu, Paulinho Obrigado. Oliveira e os seus convidados, eu não vou aqui citar nome, que eu posso esquecer alguém, mas você soube muito bem cumprir o seu Obrigado. Papel, que você é um homem realmente da música, Obrigado. Um homem da música nesse Brasil todo. Obrigado. Aí, e trouxe amigos que realmente completaram vocês aqui. Então, obrigado, eu que tenho que agradecer por estar mostrando, possibilitando mostrar o nosso espaço através de você, Paulinho. Obrigado. Oliveira. Obrigado, Setamar. Você aqui da banda, porque o povo de casa eu não vou pedir. Vamos pedir o povo da banda para dar uma salva de palmas para esse cara aqui. Setamar. Muito obrigado. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. E obrigado, pessoal de casa. Venham curtir com o decorrer do tempo aqui essa casa, que é a casa de vocês. Obrigado. Vamos cantar, né? Vamos cantar, Lud? Mais um pouquinho. Ninguém quer acabar, ninguém quer ir embora, Paulinho. Lud, eu pedi tá o Túlio, demais. O Túlio, nosso produtor. Falei com o Túlio, Túlio, será que eu posso ir lá perto da Lud um pouquinho? Ele falou, cara, fica lá no meio, melhor, cara. Aí eu falei, perto do Nilton? Ele falou, do Nilton você pode, Nilton pode ir. Pode cara, sim, pode esse sim. Esse menino, eu não tô entendendo o Túlio, por que ele tá contra mim, cara. Tulião, olha isso, Tulião. Sandra Castro, pai. Olha aí, mais um patrocínio. Pega o cartão dela, por favor, pai. Eu preciso dar presente. Obrigado, linda. Site, não deixe de acessar www.sandracastroloja. E o Instagram, @sandracastroloja. Coisa boa. Você também, tá? Você já anda Aramis, lindo. Né? Hoje você tá sensacional, amigo. Aramis, obrigado. Maravilhoso. Obrigada. Obrigado. Vamos cantar, daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta. Vamos junto? O que é, Bruno? O que é, meus produtores? O que é, meus produtores? Cara, depois eu vou contar a história desse cara aqui pra vocês, ó. Esse cara aqui, que eu gosto de graça, ele sabe disso, torço por ele, e o trabalho dele tá sendo reconhecido agora, mas esse cara tem uns, fala a idade não, mas tem mais de 15 anos que eu acompanho esse moleque aqui, em Santa Luzia, tocando um cavaquinho, e o cara... profissional, muito profissional, e o que ele faz, cara, não só pra mim, mas pra todas as bandas, ele faz com amor, tem uma gig sensacional, aqui ó, olha o estilo desse cara, se eu tivesse com esse estilo aqui, irmão, era 30 shows no mês, olha a equipe do JP, obrigado, viu, meu irmão, obrigado. Edmar, pô, tá louco? Como é que esquece o nome de um cara desse, com um chapéuzinho desse? Edmar do Baixo. Aqui, JP. Fernandinho Batera. Obrigado, Fernandinho. Obrigado. Aqui, tem um cara diferenciado em Minas Gerais, chama Ney Correia. Diferenciado. Muito obrigado, meu irmão. Queria ter esses cabelos, cara. E aqui, meu filho, que eu chamo ele de filho sempre, esse menino que eu vi crescendo, tocando, Massim da percussão, o rei da virada. Sou seu fã, moleque, sou seu fã. O Acato tá bem de banda, viu? Beg, meu querido, vocês estão bem de banda, Beg. Que é isso? Aí, quero 10% aí. Já falei, hein? Deixa eu vir aqui. Não, eu sei, Brunão. Bochecha no trompete, maravilhoso. Muito, não precisa falar o nome dele, é só olhar para a bochecha. Bochecha do trompete. No trombone. No sax, Brunão. Ele. O diferenciado. Hein? Alexandre. Olha o óculos dele. Olha o estilo, Alexandre. Obrigado, meu irmão. O cara toca. É trompete? O que mais? Trompete? O que mais? Como é que é o nome do? Fala o nome, senão eu vou enrolar a língua. Flugelhorn. Flugelhorns. Como é que é o nome aqui, Bruno? Oh, pai, eu sei o nome dele, pai. Adriano, pai. Tá louco? Obrigado, meu irmão. Aqui escondidinho no violão. Cara, que isso? Que violão é esse? Que violão é esse, cara? Bebeto,
Obrigado, meu irmão. Obrigado, viu, Bebeto? Obrigado. Cara, agora eu vou chegar num negócio aqui diferenciado. Diferenciado. Esses dois cantores aqui hoje, que são cantores de uma banda que fazem muito sucesso aqui em Minas Gerais e pelo Brasil também. É, tenho orgulho de falar desses dois meninos aqui maravilhosos. Luizinho, que eu conheci antes, muito antes, no Sagrada Família. Né, Luizinho? Canelinha russa, continua russa. Mas canelinha russa. Esse grande cantor e grande homem, Luizinho, do grupo Sem Limites. Obrigado. Maravilhoso. Uma honra. Falar desse nego sem vergonha aqui agora, que eu gosto dele demais, ele sabe disso. Me liga todo dia, todos os dias ele me liga. Inclusive foi lá em casa ontem, a única marmita que tinha ele comeu. Esse grande cantor do grupo Sem Limites, Nego Binho, Sem Limite, não é Sem Limites, é Sem Limite. Grupo Sem Limite, um beijo para a galera do Acato, um beijo para o Serginho Santiago, um beijo para a galera do Nossa Cara, Thiago Fessan, um beijo para o Fumaça, um beijo para o Serginho. Se eu esquecer de mais alguém aqui, vocês vão me falando. Todos os grupos de Belo Horizonte, eu preciso falar mais alguém aqui. Tem mais grupo, tem grupo demais aqui. Papo de Bacana, Cassinho, Sementes do Samba, tem mais para eu falar aqui, tem muita gente, cara. Deixa falar, é uns menininhos bonitinhos, diferenciados, eu gosto daqueles meninos, inclusive o Ramonzinho, que era do SOS, hoje comanda os meninos lá. Deixa falar, um beijo para vocês, meninos, deixa falar, tem mais gente, eu preciso falar mais, senão eles, te querer da primeira formação, da segunda, da terceira, cara, mas o cara mais bonito que passou no Te Querer, ele se chama Chocolate. Pensa em um sorriso maravilhoso. Chocolate. Sou fã do Chocolate. O sósia dele está ali na percussão. Vamos cantar? Nós vamos falar daqui a pouco, vamos chamar o Newton Ferreira e nós vamos quebrar o pau aqui. Vamos nessa? Você me vira a cabeça, tira do céu, esses planos que um dia eu fiz pra mim. Faz pensar por que a vida é assim. Eu sempre vou e volto pros seus braços. Você não me quer de verdade. No fundo eu sou tua vaidade. Eu vivo seguindo teus passos. Eu sempre sou preso em teus braços. É só você chamar, ei, Arena Graham, que eu vou. Porque você não vai embora de vez. Porque não me libera. Porque quer mais, porque não deixa livre o meu coração. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar, só pra ter alguém. Vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Só pra ter alguém, vive sempre ao seu dispor. Por um segundo. Mundo, Brasil, vamos pra cima.
Bora! Vamos junto! Vamos cantar, meu povo! Ei, delícia! Vamos cantar! Vamos samar! Vamos samar! Vai, negão! Vai, negão! Vai, negão! Canta, negão! Já darei teu nome pra poder falar de amor, minha princesa, a dor da natureza, tudo mais, pura beleza. Já é inevitável, oh, oh, oh. Tudo prazer aceitar uma. Chegou a hora da gente agradecer. Agradecer Nilton Ferreira, esse grande comunicador, apresentador e grande amigo que eu tenho. Obrigado pelo carinho. Muito obrigado, tá, meu irmão? Tchuc, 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 baixinho, baixinho, baixinho. Aí, baixinho. Esse cara aqui é um mito da rádio. Chegou lá um dia. Meu amigo Nilton Ferreira, muito obrigado. Obrigado eu. Obrigado eu pelo convite, pelo carinho. Túlio, um abraço também. Obrigado, viu, meu velho? Obrigado. E agradecer também a recepção de todos aqui na Grand Hall. E a todos que participaram também dessa live. Paulinho, sucesso, cara. Deus te abençoe. Você só abrilhentou. Nesse trilho. Obrigado, Nilton Ferreira. Gente, como é que essa live ficou mais bonita? Tava aguentando só pretinho na minha vida, um mês e meio. Tô muito feliz, Paulinho. Lude, muito obrigado. Muito obrigada pelo convite. Obrigado. Obrigada, Túlio, Oasis Produções. Família Saldanha, muito obrigada. Tenho um carinho enorme por vocês. Arena Grand Hall. E Paulinho, você é incrível, sua voz é maravilhosa. Obrigado.
Newton, parceiro, obrigado. Obrigado pela parceria, né? Obrigado pela parceria, Lara. Muito legal, obrigado, gente. Luiz. Obrigada mesmo, você. De coração. Amanhã, 7 da manhã, nosso Bom Dia Massa. 90.3 também, pelos canais da Rádio da Massa. Me abandona, não. Obrigado, meu irmão. Tchau, baixinho. Gente. Tchau, beijo. Baixinho, baixinho, baixinho. Boi, eu conheci ele como Boi. Boi do Power Light. Olha o nome da empresa do cara. Power Light. Boi do Power Light. Muito obrigado, viu, Boi? Muito obrigado. 03 Filmes. Que está deixando o pretinho bonito na televisão. Zé do Som, Cal, Lindomar, toda a família, um beijo para vocês. Neno Caldas. Neno, não, o Neno tem que voltar no Neno, cara. Com esse cabelo tem que voltar no cara. Cara, que voz que você me colocou aqui hoje, cara. Tô sendo limado, esses pagodinhos tudo aí, cara. Hoje você fez minha voz sair, cara. Sou seu fã, tá? Seu fã. Túlio, faz assim, Túlio, ó. Respira, Túlio. Fala, ó. Arquiteto Enio Caldas. Engenheiro Marcílio Aguiar, um beijo. Doutor Almir Garcia. Falar a verdade, Almir Garcia. Família Almir Garcia, Tatiana Garcia. PH, produtor do Rick Nogueira, tem que receber 3 vezes mais, porque é muito trabalho com o Rick Nogueira. Jesus amado, tem que ser 2 cachê. Hã? Doutora Andressa, doutora, essa semana eu tô com você, tá, doutora? Doutora, produtora, minha amiga e abençoada. Obrigado. Cadê sua mãe? Cadê a Ana Maria? Ana Maria, Diamante Azul construiu meu barraco, Ana. Se eu tivesse conhecido antes, era muito patrocínio. Oh, meu Deus. Obrigado, viu, querida? Vamos. E os nossos amigos patrocinadores? Queria falar um pouquinho. Túlio, coloca aí nossos patrocinadores. Muito importante isso. Coloca eles aí para mim. Coloca todos. Grupo Rinodê, muito obrigado, Rinodê, Santo Pet, tô levando meu cachorro lá, o cachorro do Bruno, vira lata meu, Delícias de Minas, dos Estados Unidos, beijo Correia, Cristine, Flavinho de Granel, te amo Flávio, Rei das Carretas, Rodrigo Paçoca, Dal, Rodriguinho, te amo Rodrigo, tá bonito hein Rodrigo, Jefferson, te amo, Jefferson. Alessandro Portados. Cadê meu celular, Alessandro? Muito obrigado, Alessandro. Te amo, nego velho. Centro Social Frimisa, de Santa Luzia para o mundo. Obrigado, Gleison Johnny. For System. Oh, falei bonito. For System. Aê, Jurandir. Autoescola Opção. Lelei. Alô, Lelei. Obrigado, Lelei. Autoescola Opção. Rações Fazendão. Ô, oh, Tibau. Segura, Rações Fazendão. Tem mais, fala mais. Sandra Castro, é a Lude, tem mais, fala mais. Cerveja Original, muito obrigado por acreditar nesse projeto maravilhoso. Roda de Samba com Original, muito obrigado, Original. Ô, oh, Rádio da Massa, Carlos William, beijo Carlos William. Ei, Galão da Massa, essa é pesada, hein? Oashi Produções. Do Japão para o mundo. Ô, oh, Tulhão. Gran Hall. Muito obrigado, Gran Hall. Meu amigo Renato Fernandes, da Honda. E meu amigo Sebastião Fitness. Muito obrigado. Lages, Sebastião. Muito obrigado, banda. Amo vocês. Que Deus abençoe. Deus, muito obrigado por esse momento. Sem o Senhor, nada disso estaria acontecendo. Obrigado. Obrigado a todos da produção. Pedrinho, te amo, nego. Demais. Obrigado, viu? Tchau, gente. Tchau. Te amo. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana. A
Alô, Fabrício. Hey! De controles, botões, antiatômicos. Mas olha bem, meu amor, da Odisseia terrestre, sou Adão e você será. Sai do chão, nego velho. Minha pequena Eva, Eva. O nosso amor na última astronave. Hey! Eu vou voar, eu vou voar. E voando bem alto, Eva, me abraça pelo espaço tão distante. Eva, me cobre com teu corpo de niná. Afinal não é nada mais que o céu azul pra gente voar. Sobre o rio Peru de uma da caixa, toda a terra reduzida a nada, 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 nada. A minha vida é um flash de controles, botões, antiatômico. Mas olha bem, meu amor, no final da Odisseia terrestre, sou Adão e você será. Sai do chão, minha pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar, sozinho com você. E voando bem alto, Eva, me abraça pelo espaço de outro instante. Teu corpo de nina, a força pra viver. Eva, pelo espaço do distante, cobre com teu corpo de nina, a força pra viver. E voando bem alto, pelo espaço do distante, teu corpo de niná, a força pra viver. Minha pequena Eva. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Obrigado, Deus. Senhor Jesus Cristo. Tchau.